Fala ordinário Está começando mais um podcast diretamente de Recife para o mundo, Pai. Só basta falar português que você entende tudo que a gente está falando aqui. Meu nome é Rafael Oliveira. Do meu lado, meu irmão Gabriel Oliveira. Por trás das câmeras, a nossa enciclopédia humana, Carlos Arthur Ponce de Leão. A conversa yeah. hoje é high tech, é. alto nível aí tecnológico. Mas antes da gente começar, a gente precisa agradecer os nossos patrocinadores, hoje é especialmente para Esporta da Sorte, nosso patrocinador master. Então, você aí que ainda não tá ligado na Esporta da Sorte, quer fazer uma fezinha, ter uma rendinha extra, aproveita pegar essa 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 graninha, não a grana de você pagar uma conta de luz, algo dentro de casa. É uma grana que você ia, ah, vou tomar uma, faz uma fezinha, aposta no clube. Agora fica ligado para tu não apostar de coração que muitas vezes dá errado. Eu teve 3 a três. Outro pessoal. Mas não, né? não, ontem eu vi a galera ganhando dinheiro, porque a galera, o, o jogo foi a, acontecendo, é né? 3x0, aí depois o esporte vai, eita, vou botar aqui que o esporte vai empatar, aí já tá uma cotação maior, então se liga. Vai acompanhando aí, não seja clubista, não é. pense, não vá com emoção, mas a Esporte da Sorte tem as melhores cotações de mercado e ainda tem um cassino online, então aproveita aí, vai no QR Code que tá na tela e faz a tua conta. É isso aí, é só apontar teu celular, se você já tiver assistindo pelo celular, clica no link da descrição, beleza? Não perde essa oportunidade não. Valeu Esporte da Sorte. E vamos embora pro papo. Hoje a gente vai falar sobre tecnologia. A gente vai falar de fato sobre só exclusivamente sobre o hacking Play um o, o maior evento da América Latina céu aberto que trata de tecnologia e muitas experiências para para gente aqui né principalmente pro o pro para pernambucano é um evento único que acontece na nossa região e velho a gente tá aqui hoje para conversar com dois caras que estão aí de frente pro, do evento eu tô aqui hoje com o Pierre e com o Eduardo olha os caras aqui na minha frente pai prazer conhecer vocês o braço não chega vem vai... ó a gente vai ser massa esse papo aqui primeiro eu queria agradecer a presença de vocês que a gente vai ter oportunidades aí para desvendar muita coisa para galera que ainda não foi pro festival que não foi pros eventos que não teve a oportunidade ou até Muitas vezes a galera fica... Tem gente que pensa que é só show, tem gente que pensa que é só tecnologia. E é um evento que abrange tudo a céu aberto e, e muito Recifense ainda não está ligado. E para a galera que está ligado, já conhece o Hack and Play. A gente vai falar muito sobre as novidades desse ano e de tudo que está acontecendo. Então, obrigado de verdade por ter vindo aqui, até aqui. Pierre, presidente hoje é, do Porto Digital. Tem muita propriedade aqui para falar com a gente, você tirar suas dúvidas, aproveita para tirar também durante o podcast. E Eduardo também, é, da Ampla, está aí de frente no projeto. E já queria começar agradecendo vocês a vinda e deixar aberto aí para vocês trazerem um pouco das informações para a gente debater esse papo aqui. Okay? Engraçado que ele, ele fala, Pierre Lucena aí, Eduardo, né? É, é evitar o um sobrenome, né? Por quê? Por quê? É <laughs> um sobrenome um pouco difícil, né? Breck. Breck, né? Breck é. Eduardo Breck, pronto. <laughs> e aí, Eduardo, manda boa, diz aí, como é que tá aí? Tipo, logo você, logo de cara, qual é a tua participação direta aí no evento pra gente começar entendendo e apresentando vocês? Cara, primeiro assim, super obrigado por esse espaço. É importantíssimo uh, estar aqui hoje para falar do Replay ter essa oportunidade né de, de apresentar e de convidar as pessoas a participarem desse evento, desse festival. Ele é o maior festival de tecnologia e inovação brasileiro, tá? Centenas de, de atividades, a gente está falando aí de mais de 500 atividades, todas gratuitas. Então assim, quem de repente não se inscreveu ainda, entra agora, já se inscreve, porque eu acho que é, é uma oportunidade como você bem pontuou, Gabriel. É único, cara. Uhum. É único. Então quem vive esse festival, é, de fato se transforma, sabe? É, o, o Hack and Play ele começou em 2017. Sim. Foi a primeira edição. Eu assumi o, o Porto Digital é, durante o segundo Hack and Play, que foi em 2018. Né? Para ter uma ideia. E só para entender qual é a lógica né, do, do Hack and Play. Do ele é um evento feito é, naquilo que a gente considera como a essência ali do Porto Digital. Que Muita gente fica tentando entender. O Porto Digital é um conjunto de empresas é um conjunto de empresas. Ele é aquele monte de prédios lá é um monte de prédios. Ele é o bairro do Recife, ele é o bairro do Recife. Então na prática eles são as pessoas trabalhando, são as pessoas. Mas ele, a gente considera o porto digital como uma espécie de um movimento popular cultural digital. Uhum. Ele não nasceu de forma é, muito planejada do ponto de vista, como se fosse uma empresa ou coisa do tipo. Ele surgiu da universidade, daquela Sim. galera que era liderada ali já por Silvio Meira na universidade. Que tinha uma movimentação muito intensa ali a partir do, do que nasceu quando nasceu o Centro Informática. Então o Rack Play veio para isso, para fazer com que esse movimento popular, digamos assim, de pessoas né, que participam da vida da, ou do, do, da vida do, do, desse movimento digital do Recife, pudesse, na verdade, ter uma plataforma de negócios e ali construir a sua vida. Da mesma forma que um movimento cultural. Sim. Por exemplo, você tem uma galera que se junta, pra montar um monte de banda para ganhar vida com música. A Sim. gente é, surgiu para ganhar vida com tecnologia e com uma economia criativa. Basicamente é isso. E o hacking Play é a expressão máxima dessa grande mobilização que a gente faz né, com o momento que o Porto Digital tem vivido aí nos últimos anos, que é justamente o momento de exponencializar, de Sim, crescer bastante bem. né e, e, e de incluir, basicamente, as pessoas. Então, é esse é o. É a movimentação que a gente, a gente vem fazendo. O Hacking Play, o primeiro, teve 8 mil inscritos. Sim. O segundo, que foi aquele que eu assumi no meio, não, eu não organizei ainda, ele teve 13 mil inscritos. Mas naquele momento foi muito impactante para mim, porque eu vi ali o potencial que aquele evento tinha na mobilização da juventude da cidade, da, do, do que tinha. E para fugir daquela bolha que a gente sempre viveu. né? bolha que eu digo, assim, de certa forma, com a classe média, Sim, que claro, ia para claro. os colégios privados e tal, eu disse, pô, aqui é um espaço que a gente pode realmente mobilizar a cidade toda, né? Pô, tanto que o ano de 2019 a gente cresceu, o evento, e a gente cresceu dentro das possibilidades que a gente tinha de falta de dinheiro, trazendo pessoas conhecidas que a gente pudesse trazer, então, naquele mesmo momento, o Luciano Huck, o Caco Bacelos, Sim. eu, o Gustavo Franco, o Murilo Gans chegou junto e nos ajudou, o Leandro Demorido, o Intercept, que na época tinha feito a Vaza Jato, então a gente... O festival ganhou outra dimensão, a gente teve 35 mil inscritos, depois veio a pandemia, e o festival passado a gente teve 40 mil inscritos, com centenas de atividades de todo quanto é tipo, uhum. né, mas com aquele intuito ali de fazer com que esse processo de mobilização, né, principalmente da periferia, que pudesse chegar lá no centro da cidade, ele fosse feito fazendo com que... Quando você coloca um jovem lá do Correio do Abacaxi, da linha do tiro, dentro de um centro de inovação da Accenture ou dentro do César, do Porto Digital, ele entenda que aquele espaço é para ele, que a gente vai ter programas de formação para incluí-lo dentro do processo e que a gente possa, na verdade, fazer esse grande processo mobilizador. Dentro da cidade do Recife. E aí tem uma porrada de atividade, ele vai falar aí, inclusive coisa nova que ninguém está sabendo, é, não foi divulgado. Vamos né? ver que tem tá um negócio massa aí no, né? Opa. no final. Mas, por exemplo, o evento vai ser de 18 a 21 de outubro semana que vem, quarta Sim, Semana que vem. A gente já tem mais de 22 mil inscritos. Ah, né? A gente chegou no outro com 25, a gente vai chegar uns 25 mil inscritos no, no dia, depois chegou a 40 mil e 500. A gente é espera na hora. É, o pessoal a gente vai... espera. Aumentar mais do que aquilo. Então, o, o, o festival é dividido basicamente em linhas temáticas né, de discussão de conteúdo. Uhum. E durante o dia a gente faz muito conteúdo. E de noite a gente faz muita parte de entretenimento, que também rola de dia, mas tem muito entretenimento de noite. Mas a gente é, fez uma modificação estratégica esse ano no, no evento. A gente tentou enxugar um pouco de conteúdo para colocar mais atividades. Então, quando eu estou falando isso, é aumentamos em 10 vezes a arena gamer que a gente vai fazer, vai ser dentro ah, do Teatro Apolermiro ali, vai ter um espaço gamer. A gente vai ter oficina de robótica no, na Rio Branco, a gente vai ter um espaço do, do, dos patrocinadores do Bradesco e do Sebrae que organiza o um evento com a gente. O Sebrae Sim. hoje é um organizador da prefeitura, vai ter coisa também. Vai ter uma arena de startups que a gente não tinha, uma arena de não. negócios. É, que era uma demanda das empresas lá, então, para que pudesse se expor, trazer investidores e tal. Então, toda essa mobilização e o evento vai crescendo de uma forma é, bem intensa. No primeiro dia, só para ter uma ideia do que vai ser o primeiro dia, certo? O é, um evento todo gratuito, que Sim, é um fim de botar na rua, porque veja, é. O é. evento passado foram 46 salas fechadas, de auditórios, três palcos na rua, uhum. mas uma porrada de atividades que você está acontecendo. E esse ano a gente fez o seguinte: quarta, quinta e sexta. Durante o dia tem conteúdo. Certo. Na Rio Branco tem ativações. De noite, no primeiro dia só tem uma festa para os patrocinadores, mas de noite vai ter na quinta-feira é, o show a parte do rock. Vai Sim. ser o rock, né? É, eu gosto. Ah, eu também. A gente tem Marcelo também. Falcão. Opa, né? morra, que massa. Marcelo Falcão e vai ter outra banda que eu vou perguntar, Gabi, se eu já posso divulgar, é. já sabe, mas é porque tava ali fechando o contrato. E a, a galera fica cobrando, né? Não, mas se soubesse como é difícil é, pra... organizar, é, é é. é. pra organizar uma planilha com as 800 atividades, é, não imagino, não. é. é um negócio imagino. de maluco. E na sexta-feira a gente vai ter uma festa do Gola Rolê, Sim. certo? Com algumas bandas que vão estar tá lá também, que eu posso dizer. E de, no sábado é a novidade. No sábado a gente vai ter. Aulão do Enem, vai ter Fernando Berg, Fernando de essa galera muito okay. conhecida, Arnaldo, todo mundo lá. De tarde a gente vai ter uma ativação para as crianças, para a família toda. Então vai ter muita oficina, a partir das 10 horas da manhã até a Rolanda de Tarde. Todos os escola, dias a partir Não, no sábado, no sábado. Uhum. Vai ter o Acha Pouquinho e o Pinto na Madrugada, vai sair no sábado à tarde, em substituição ao Mundo Bita, que foram dois anos uhum. seguidos, né? Uhum. Mas aí a gente colocou o Acha Pouquinho. E de noite a gente vai ter um monte de troças e, e blocos saindo. Vai ter também a Bacuca que vai sair às 6 horas da tarde. E para fechar, para essa novidade, para fechar o hack and play, a gente vai ter o homem da meia-noite. Olha aí, Eita. repete, repete aí, o homem repete. da meia-noite é vai véi. fechar o hacking play ali no sábado, né? Então, agora oh, e o evento véi. é aberto na quarta uhum. com a palestra do Condzilla e mais uma porrada de atividades oh, pois É. é. Às duas horas da tarde vai ter. Tem uma coisa muito legal que a gente tá fazendo, que é uma. É, a gente tem um, um, uma pessoa que eu conheço, que é o Tiago André. Certo. Que ele tem um podcast incrível chamado História Preta. História Pô, é Meu podcast, assim, que eu escuto sempre. Sempre, que massa. E ele, é, ele vai ser curador do evento, e às duas horas da tarde ele vai entrevistar Marcelo Falcão do Rapa, ah, vai, lá no Cá de Sertão. E na mesma hora vai ter a Domitila Barros, vocês entrevistados aqui. Vai ah, ser é é é é é. lá na escola. E de quatro e meia da tarde. Na quarta-feira vai ter uma coisa que, para o Porto Digital, é uma coisa muito importante, que ele representa, de certa forma, um, um símbolo aqui para... Para o empresariado Pernambucano, que vai ter Silvio Meira e Rosário, vão entrevistar João Carlos para Mendonça às quatro e meia da tarde, Não. Né, lá no Cais do Sertão também, é uma palestra aberta, né, mano? tudo é gratuito, né? A gente então, quer o João Carlos aqui um dia. É. Aí, Já aproveita para ir lá convidar. Né? É. <laughs> Na quinta, a gente vai ter um monte de atividade. Eu vou estar lá com o Marcos Lisboa, que foi presidente do para falar de programas de inclusão inclusive do embarque digital né tô até com a camisa aqui né? que é o nosso programa principal hoje de informação a gente vai ter na quinta vai ter Alice Patachó indígena na quinta-feira também vai ser entrevistada pela Beatriz Castro da Globo vai estar sendo entrevistada vai ter o deputado Renato Freitas lá do Paraná né que é um ativista conhecido também isso na na quinta-feira na sexta a gente vai ter o Marcelo Tais o Ricardo Paes de Barros economista um dos principais economistas do Brasil Vai ter também Lena Landau, meu amigo, tá... é... é uma galera, é, muita um, gente, é um evento assim que... Se entrar agora aí no, é... nos perfis do festival, vocês vão conseguir vocês vão acompanhar ver... um pouco essa, esse timaço de gente que tá dedicando seu tempo aí, entende bastante o propósito desse festival e tá com a gente aí nessa... Nessa grande imersão de inovação, né, Pierre? Nossa, Isso, mas né? muita eu, gente, não tô... Inclusive, Carlinhos, bota o arroba ah. dos dois, porque já tá embaixo lá o arroba do Hack and Play também. Você aí já pode olhar toda essa Aham. programação que a gente vai debatendo aqui ao longo da conversa, mas é bem extensa e você já pode e, ficar de olho. E, cara, em cima do que Pierre tava falando, tipo, o Hack and Play, essa grande renovação e essa amplificação desse DNA Aham. de inovação de Recife, bicho. E, e tem uma coisa que é muito engraçada, tipo, tem um, tem um texto de, de Chico Saboia Sim. também. Se a gente está aqui falando do Hack and Play, é, não é não, a gente tem que lembrar aqui de Chico Saboia, que também começou essa história. Aí tem um texto dele no livro de, de Silvio Meira, outro grande responsável pelo Hack and Play acontecer, que ele fala um pouco disso, da, da, dessa conexão, dessa palavra beat, uhum. como uma unidade rítmica mas também como unidade de tecnologia, Massa, né? Verdade. Recife tem isso. Recife bota essa mesma pauta com a naturalidade em cima de uma mesa. A gente está botando essa mesma pauta com muita naturalidade dentro de um bairro todo, é. sabe? E, e com com um eixo muito. A gente fala, a gente tem algumas verticais, né? Que são os eixos temáticos que a gente vai falar de empreendedorismo, vai falar de cidade, vai falar de tecnologia, vai falar de, de economia criativa, mas o, o, o Hacking é uma grande transversal. Ele, ele, ele vai rasgando é, bem esses bem. eixos temáticos, tá certo? Uhum. Ele acontece dentro de um bairro, ele acontece em mais de 50 espaços. O Pierre falou aqui de, de, dos três palcos e tal, mas a gente ocupa durante esses quatro dias mais de é, quase 50 espaços ali dentro do, do, da ilha do Recife Antigo. E é super importante para o festival as pessoas viverem aquela experiência, irem para lá. Tá? Uh, e se cruzarem. Sim. Então, por exemplo, vai ter uma pauta que está falando sobre cidades. Essa pauta não vai estar tá concentrada em um espaço. Ela vai vai ter ali, e pode ser que uma hora depois ela aconteça em outro canto. Sempre hum, porque... muita conexão, né? Mesmo? Total, Gabriel. Precisa disso. é, uhum. é, é... é teoria, Tem então. um conceito do portital que é onde, as, onde as, as conexões acontecem. O festival busca fazer isso, criar essas conexões, que as pessoas se cruzem. Uhum. Pessoas diferentes se cruzem. Temas diferentes se cruzem porque ao se cruzar eles se multiplicam okay. então assim o festival tem muito essa pegada sabe e só um ponto na hora que a gente fala das inscrições reforçando ah, as inscrições são gratuitas então uhum. basta entrar lá no, no, no hackingplay.com enfim você é, buscar os perfis e vocês vão ter acesso como faz essa inscrição gratuita a inscrição é única uhum. e dá acesso a todas as atividades uhum. então assim com uma única inscrição você tem acesso a todas as atividades do, do Hack and Play. Claro que essas atividades vai depender do, do, da capacidade que cada Sim, espaço comporta. É mais bicho. Uh -huh. Tu chegou numa, tá lotado. E agora, cara, tem mais não sei quantas tá acontecendo uh -huh. ao mesmo tempo. Não vai faltar atividade. Trinta é, é isso. E Nossa, essa quinta edição, né? Agora. Isso, isso. E só somando aí, eu imagino que ao longo desse tempo que Pierre contou a história, a trajetória, depois toda uh -huh. a pandemia, cada vez mais vocês conseguem. A população entende a proposta, né? De ter essa, de ter essa conexão, de estar tá presente num ambiente aberto. Uh -huh. Porque eu confesso que muita gente, até hoje, eu digo. Quando a gente falou, eu falei para alguns amigos próximos, não falei nem na internet, alguns amigos próximos, hack and play, ainda tem gente que fica viajando. É um evento de, ah, de tecnologia, né? É, mas como ela é, é fechado, é, é, é... Fala só sobre o que? Meu irmão, tudo... Eu falo, minha resposta foi essa. Tudo que você imaginar com relação à tecnologia e mais, cultura e... e, e, e e tudo que você conseguir imaginar que, que cabe ali dentro daquele, daquele evento, você vai, você vai ter experiências que você não vai ver em lugar nenhum. Hum. E eu consigo perceber, principalmente agora, eu tô falando da, dos, do, das pessoas das, que estão se inscrevendo, eu acho que cada vez mais o Recife consegue compreender e traz aquele. E, e já, já traz o, o Hacking Play como uma parada de tipo, todo ano vai ter uma oportunidade de, de ter uma conexão muito maior. Que você não vai ver em lugar nenhum, só aqui uma vez por ano, velho. É, essa é a ideia, né? Que a gente consiga envolver todo mundo. Veja, envolver todo mundo. Não importa a idade, né? não importa se, se você é empresário, se você é estudante, né? se você está procurando um emprego, isso não importa. Né? É o lugar onde as coisas. É, aqueles quatro dias do ano, onde você vai conhecer gente é, que pensa igual a você, que pensa diferente de você, né? Às vezes eu fico impressionado o seguinte: às vezes você solta um. um... Um palestrante que alguém não gosta, né? Uhum. Aí isso aconteceu com o Luciano Huck, aconteceu nesse evento. Mas tem oito, o evento passado, teve mais de mil uhum. palestrantes. Pô, não é possível que você não gostasse uhum. de um, né? É, mas não, mas não. tem que entender que o evento é muito é. demorado. então não é possível que você é. odeie todos, né? É, é lógico que tem um, o ponto digital tem uma ideologia, vamos dizer assim. É, mestra, né? A gente defende ações afirmativas, é. a gente defende ciência, defende tecnologia, a gente defende inclusão, a gente defende educação, principalmente, como mola propulsora de mudança de uma cidade como um todo, né? Então, a gente tem, então, esses são, digamos assim, os parâmetros inegociáveis, né? Uhum. O, da, dessa ideologia, desse movimento. Mas aí dentro você vê que cabe quase todo mundo, pô, entendeu? E, e é por essa vertente que a gente quer ir, né? fazendo da mobilização um processo de transformação e de inclusão produtiva. Né? Esse, aqui, esse aqui é, o, é o ponto que a gente está chegando agora, porque é, essa cidade, né, o Recife, de certa forma, ele, ele sempre foi uma muito desigual. Uhum. E a gente tem agora a oportunidade de já que melhorou o ensino médio público de maneira significativa na, no, na última década. Então a gente tem base, a gente tem uma rede formadora muito grande aqui. Grandes universidades como a Federal de Pernambuco, a Rural, a a Católica e muitas outras, o Senac. Então, tem uma rede de universidade forte aqui. Então a gente tem ali. E tem uma coisa importante que as pessoas não entenderam. A cidade está diminuindo de tamanho na sua população. Então isso significa que a gente está, nesse momento, com uma grande oportunidade agora né, de fazer com que essa cidade cresça de uma se desenvolva de uma forma muito mais igual do que a gente foi fazendo agora a gente só pode fazer isso de uma forma em massa em escala através da educação né? uhum. e é isso que o Hack Play se propõe a ser essa grande plataforma transformadora mas de mobilização como eu disse quando você pega um jovem da periferia coloca ele lá dentro da centro, ele olha que aqui, aqui eu posso estar e aqui eu posso construir a minha vida que no Recife agora tem um lugar né, que Possibilita a transformação social através do emprego, da educação, da ciência, da tecnologia, para construir um futuro diferente. Quando a gente fala, por exemplo, muita gente fica impressionada, né? Como é que Recife. É, às vezes as, as pessoas mesmo não conhecem. Qualquer smartphone no Brasil, como esse aqui, hum. ele tem uma tecnologia feita dentro do Recife, pô, não do ponto digital. Seja da Apple, da Motorola, da Samsung, da Nokia. Todos os aplicativos é, nacionais né, da Motorola da Nokia são feitos lá dentro. Sem integração da da, da da Apple, da Samsung. Então, é muita coisa feita lá dentro, né, dentro dos institutos de inovação e dentro dessa fábrica, digamos assim, né, de grandes soluções de inovação que se tornou o Porto Digital ao longo do tempo, com suas mais, agora são 414 empresas que a gente tem. A gente tem 17 mil pessoas trabalhando lá dentro. Hum, é muita gente muita já, gente. né? Mas a gente quer chegar a 60 mil, 50 mil daqui 20 anos. No dia que isso acontecer, numa cidade de um milhão e meio de habitantes, com, com o salário médio que é, é mais de duas vezes a média da cidade, a gente consegue modificar a cidade. Mas o Hack Play faz parte desse movimento que eu estou falando, de grande transformação e de mobilização das pessoas, para que elas elas chegam no centro do Recife e pô aqui eu posso construir o meu futuro por isso que quando você vai no Rek Play você vai ver muito, muita gente jovem e a gente tem feito ali ativações com todo mundo né desde a, a criançada porque tem uma outra coisa muito importante que é a captura digamos assim do imaginário da cidade você possuir a sua cidade, de você chegar no bairro do Recife e dizer, aqui eu posso andar na rua, né? eu não preciso chegar de carro, né? eu estou aqui dentro, eu, eu consigo ter a cidade que eu gostaria que fosse todo lugar. Caramba, eu andava, é. na, ando no bairro do Recife, que é um dos poucos lugares que, a, que é, as pessoas aqui. andam na cidade, né? uhum. de, de certa forma, tranquilo. Sabe? Mas ele chega lá e ele se apropria do espaço urbano. Né? Isso, e, e essas coisas têm muito DNA da gente, do Recifense, né? uhum. nós todos. Que isso, eu tô vendo ali, ó. um bairro do Recife tá ali no seu quadro, é, né? É. Tá ali o, a associação comercial, o prédio que era Da Inloco, que vai ser agora eu, também uma, uma galeria de arte e um museu ali, a Caixa Econômica Cultural. Pouca gente sabe, aquele prédio da Caixa Econômica ali, é, ele foi a, a, uma das três Bolsas de Valores que o Brasil teve. Bom, que era a Bolsa bom. de Valores da Pernambuco e Paraíba, né? Que massa. É... É, rapidinho, você falou Da Inloco aí, tem uma história engraçada que o Gabriel, Gabriel vai entrar nessa também. É, <laughs> em Louco, um dos donos se chama Alan, sim. Alan Galvinho. Sim. Alan, ele morou na CDU, foi meu colega de, de bairro. A gente jogou bola junto na rua. Oi, né? E, enfim, eu quero um dia chamar ele aqui também para contar sim. essa história. Ele acho bom. que ele fez parte desse aglomerado e a empresa dele era uma das empresas assim, que foram referências na UFPE. Foram. Eu lembro muito de ver pessoas assim, querendo se formar lá no curso de computação e trabalhar na empresa dele. E aí eu dizia pros caras, os caras não acreditavam quando eu dizia isso, sabe? eu jogava a bola com ele na rua. É. <laughs> e aí a Inloco, a Inloco foi vendida pra Magalu, né? Hoje Sim. eles têm uma outra Sim. empresa chamada Incógnia. A uhum. né? que... Alan tá bem, virou ah. um magneta da porra, Alan Oi, diga Alan aí. E, e... Ah, não. Bom, e eles... eles não estão não. <laughs> eles, eles fundaram uma outra empresa chamada Incógnita de Segurança da Informação e Rastreamento, né? que é uma coisa que é. eles já faziam muito bem. E, e tá e saindo do programa de incubação da gente, tá Isso né? que você falou é interessante. Ele falou da tecnologia da Apple, da Samsung. Eles foram pioneiros em tecnologias de localização de GPS, assim, né? na precisão. Ele me explicava isso. Enfim, mas essa aí é uma conversa que a gente vai é. ter um dia com o Alan. É. Mas, mas olha, tá eu, ótimo. Eu queria tirar uma dúvida com vocês. É. Assim, vendo o festival, assim, a gente trazendo um, vários debates e coisas impactantes sobre tecnologia e inovação. É... é. O que é que, pô, vamos dizer, um jovem, mas assim, pode imaginar e como pode abrir a cabeça dele em dois cenários. Tanto um cara que busca é, alguns empregos que talvez surgiram mais de, de uma década para cá, talvez, sei lá, gente que trabalha com internet, até outras oportunidades para programador, como também... O cara vê tecnologia para empregos tradicionais, né? Porque os empregos tradicionais não podem. Você não está à parte da tecnologia, né? Então, isso. assim, como, como isso pode modificar e abrir a cabeça do jovem? Pierre, né? eu me lembro muito com essa pergunta. Um... Dani Curi sempre traz muito essa. Dani Curi é da Ampla, ela é uma das pessoas que está à frente aí da organização do, do festival. E ela sempre lembra, a gente, reforça muito isso. Um... O exemplo de Pedrinho. Que é um cara, um jovem, que participou do, da primeira edição. Foi lá, se inscreveu, foi lá, participou de um painel e fez umas perguntas. Perguntas fantásticas. E, e a dúvida dele era, era muito sobre isso, cara. Tá? Mas tudo isso aí que vocês estão falando, esse universo, essa economia, esse ecossistema de tecnologia e inovação, é para mim. Eu tenho acesso a isso que ele vinha de uma outra realidade social. Sim, claro. Cara, ele entrou nessa ele aquilo despertou nele uma um caminho uma possibilidade muitas pessoas que estavam ali observou nele um talento pela forma das perguntas como ele se colocou e hoje Pedrinho no, na última edição Pedro já voltou como dando fazendo parte de painel okay. participando lá da da conversa falando da experiência de vida dele Então assim, ele é um exemplo o que o que o, o que o Hack and Play tenta Vou pegar aqui carona no embarque digital da Camisa de PR, é ser um grande embarque digital. Uhum. Então, ele é, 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 é dar escala para para milhares de pedrinhos. Sabe? Uhum. É, é, é mostrar que sim, esse é um espaço para você ter acesso a um universo de informação de uma economia extremamente pulsante, a... se identificar com aquilo, entender que sim, aquele espaço, aquela conversa, esse mundo é para muita gente, é para muita gente, e aí começar a criar essa, essa conexão. Então, assim, ele é um acelerador, ele é um ponto de partida, Entendo. sabe? E aí, depois tem que ter toda uma questão de continuidade. Mas é isso, o, o, o Hack and Play é, essa, é esse momento de, de, de dividir, de compartilhamento de conhecimento, de compartilhamento de experiências, de compartilhamento de visões, não é de conforto, é de inquietação. Tá? Então a gente precisa também entender um pouco isso. E de muito aprendizado. É, Gabriel estava falando, pô, as pessoas estão aprendendo aí um pouco, que a cada, a cada ano as pessoas estão aprendendo mais do que o hack and play. A gente também, a cada também ano, é... sério, também está aprendendo. A cada ano a gente aprende muito com as interações, com os olhares. É, com observações que são feitas, evoluções que a gente precisa fazer para o festival ficar cada vez melhor e cada vez respondendo aos propósitos que Pierre bem colocou aqui. Então, assim, é importante sim, é um aprendizado para todo mundo, inclusive para a gente que tenta e se mobiliza a organizar um festival desse tamanho. E é um festival feito tanto por pessoas físicas quanto por pessoa jurídica, né? É. Cara, a gente chama o festival, eu, eu dei um exemplo, eu chamei de Carnaval do Conhecimento numa entrevista na Globo, depois oh, ficou esse Ah, foi. É, é. verdade. É. Pegou, né? pegou. Saiu na hora. Mas uh, o intuito não foi nem falar que era um carnaval nem nada, não era porque era quatro dias, né? coincidiu. Mas era porque era o seguinte, era como se fosse o Porto Digital bota a estrutura com a Ampla e o, o, o festival, e o Sebrae, né? Botam, bota Botam a infraestrutura e a galera chega, chega uhum. assim... Que nem em Olinda, bota Olinda, chega um bloco, chega outro, então a empresa ah. vai lá, bota uma programação, o outro bota outro. Que hoje assim, é assim um desafio danado, porque você tem que cortar a atividade, porque não cabe dentro do, do, do negócio. O bairro do Recife a gente tem que entender que tem as suas limitações, né? É, claro. Então, assim, porque não tem lugar grande lá que caiba mil, um auditório para 3 mil pessoas. Então, assim, é, é, tem todas essas dificuldades. Mas é, foi. Com esse espírito de chegar e as pessoas levarem as suas, os seus blocos para lá. né? Tanto que no ano de 2019. Surgiu um bloco do Hacking Play Que eu não tenho a menor hum, ideia sabe, de onde, tá onde vem a maior galera com uma troça ali Saindo no meio da rua, puxando a maior galera Eu não tinha a menor noção de onde tem essa Aliás, até hoje, é. veja só Isso foi em 2019, eu continuo sem saber De onde saiu aquele bloco, certo? Hum. E espero que eles estejam lá se juntando De novo, né? é. Ó, Gabi disse que eu posso falar que vai ser um show sabe? Claro. Que tá... Ah, em... ah logo, sim, certo? as novidades ok. é. Em primeira mão é. isso É a primeiríssima mão que não foi divulgada Quinta-feira vai ter o show do Rock Aí vai ter... A gente faz um concurso chamado Let's Play, uhum. que aí é um festival e aí alguém pô, ganha a chance de, de tocar, de abrir os shows, né? Certo. No Hack and Play. E esse ano teve o Hack and Play, o Let's Play DJ também que vai tocar junto com o, a, na festa do Gol Rolê. Então vai começar com o Let's Play na quinta. Aí logo depois vai ter o show do Marcelo Falcão e depois o Devotos. No primeiro Nossa. dia, certo? Caralho. E no segundo dia vai ter a festa do Gola Rolê. Vai ter o Let's Play, né? Também. É o Ana. E vai ter a Academia da Berlinda. Uhum. Isso na sexta-feira, certo? Uhum. E no sábado, como eu falei, vai ter o Carnaval. Tem uma porrada de coisa. E vai fechar com. Macuco e o Homem da Meia Noite que pô, aí cara, realmente é, assim, é brincadeira, uma coisa né? fantástica. E né? dentro dessas atrações tem uma bem significante que é os caras da Reforma vai estar tá lá também. vamos ah, ah, é, é, estar tá lá. Conta aí. Conta aí essa vale hora, lembrar cara. que a gente também vai estar tá lá participando. Vamos vamos ter um podcast lá interativo assim Vou ao pedir vivo. Pra Gabi aqui o resto da programação. Hoje ah. tem, ainda tem mais surpresa. É. É. A galera tá segurando. Cara, a gente também tá tendo surpresa toda hora. Daqui a pouco chega alguém. Confirmando não sei quem, confirmando não sei quem. Porra, não, eu ai, tipo... Confirma o dia da gente aí que eu também está esquecido. Né? Que eu vou... não, há, não há limites pra quantidade de, de. E até respondendo uma coisa que muita gente tá perguntando. A gente tá fechando isso. Daqui a pouco a gente tá, tá disponibilizando a programação oficial, é, mas na... eu oh, tem e aí, outra, lá, outra novidade. Né? É, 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 veja só, nem devia estar falando isso, ah. mas para quem quiser, já pode baixar o aplicativo, certo? Só que só tá na loja da Apple, por enquanto que o Google Store ainda não liberou. Certo. certo? É, eu achava que ia ser o contrário que. Geralmente uma... é o contrário. É, é, mas não foi não. Aí. Mas deve estar tá liberando aí né, nas próximas horas, digamos assim. Aí já pode baixar lá já Agora deve tem... estar tá alguém correndo, né? E aí, é. irmão, o cara falou ali que tá lá aí. Já pode, já pode baixar lá, a programação já tá lá. Né, das bandas ainda não, mas já tá. Essa programação toda que eu falei, João Carlos para Mendonça, tá, tá, tudo tá... no aplicativo. Tá tudo no aplicativo já para... Botou pra... hack and play, acha. É. Tem então, uma coisa bem legal também que é o seguinte. A gente tem uns. Como você falou, né? A ideia de chegar, galera, a gente tem uns parceiros de conteúdo que são massas. O César, obviamente, bota uma programação. Ontem mesmo descobri, infelizmente, ela não vai poder estar. Tá. Eu descobri sem saber que a Luiza Brunei já está no, no hack and play mas infelizmente tava ter problema com a viagem voltando do exterior. Sim. Mas é, tem muita coisa lá, mas tem o César que tem muito conteúdo, né? César, o César é, muito, é, nossa, é nossa força fundadora lá. Né? Eu fui lá parceiro. conhecer, né, quando pô, a gente foi fazer a matéria para esse formato, entrevistei é. PR lá e dei uma uma volta em vários locais no centro e pô, é. César é sensacional, hein? É. É Você tava com um cabelão, hein? Tava, tava... <laughs> é, era. Aí, mas o, o César a gente tem a Universidade Federal de Pernambuco sendo informática, o IFPE tem lá a Rural tem também é, a gente tem as, algumas empresas que estão colocando conteúdo, de TDS Lefil é, Pro, eu falei ProSense, né além do César, o Softex está colocando a, a CESP está com muita programação, ser próprio também é, a, a gente tem a Arena a de Negócios Globo, né? é, a o própria Globo, Globo, a Globo, a Globo tem muita programação Uhum. É, a arena de negócio está sendo bancada pela ADEP, o governo de Pernambuco. Tem muita programação legal lá. A gente vai ter aí uns 30 a 40 Reds e VPs de inovação do Brasil todo. Tem da, vai ter a diretora de. Só para ter ideia, a diretora de inovação da Pfizer. Vai uhum. ter uma porrada de gente Lá do Brasil. Aí tem que perguntar para. <lestos> <Demokraten> é. Como é isso, Como né? Como é isso. Hein? É, então é Mas vai estar todo mundo lá, vai ter muita gente. É, dessa galera de inovação, né, que, que vai estar tá, vai tá participando também. É, então assim, a gente tem muita coisa que vai ser feita com os parceiros. A gente tem uns parceiros de fora daqui. A gente só para entender, sempre é, tem uns gringos. O Inper, o Insper tem uma uma trilha legal, um monte de gente dentre elas, o Ricardo Paes uhum. de Barros, Marcos Lisboa que foi presidente, puta economista A galera é conhecida. A gente tem essa é fantástica. A gente tem uma tarde ali que tem programação do IMPA, do Instituto de Matemática Pura e Aplicada de Inteligência Artificial, que é a galera que está no hype total, certo? Vai estar uhum. tá lá também é, participando. A gente tem conteúdo, tem conteúdo, tem muito conteúdo legal, né? Tem que filtrar, ver o que lhe interessa. Você não vai conseguir ver tudo? Não, não vai conseguir ver tudo, porque é. não tem oh, só para ter uma ideia, o ano passado e eu fico feito doido, né? Circulando dos lugares para abrir o um evento, para começar para ver como é que está. Eu não consegui Estar em todos os lugares uhum. não consegui visitar as 46 não. salas. Não dá. não dá, então, assim é muita coisa. Mas, assim, sempre tem o seu nicho que tem de interesse, né? Onde você quer é o que você quer olhar. Às vezes, você quer saber mais inteligência artificial, você quer ver experiência, quer jogar game. Quer... aí você vai para aquilo que, que, que é legal para você. Mas, tem tem coisa. Veja, para todo o gosto que você possa imaginar, né? E para aquela galera que tá fazendo o Enem no sábado tem um aulão ali, vai ah, ser 10 tem da manhã não. até as 4 da tarde e com, com um time de, um de, time de professores que é incrível, bicho. É incrível. Você vai ter Fernando Abergo, vai ter Fernando Beltrão enfim. Pra, até porque se a gente for falar o nome de todos pra participar ah. aqui, vai dar uma hora que a gente é. é. Mas, de é novo, legal. aí, entra lá, dá uma olhada. Cara, a galera falando. Dando altas dicas ali pro Enem que tá ali na. na, na Já tá na, beira. na porta, né? Na beira. Na beira. Mas sem é novembro, né? Isso. É. E Rafa, tem uma coisa aqui que tu falaste que eu acho que é incrível também, por exemplo, Gabriel também pontou isso. Uh, o Hack Play se consolidando dentro do calendário uh, de Pernambuco, dentro do calendário do Recife, dentro do calendário do Brasil. Mas bora fechar aqui pra Pernambuco, vamos fechar aqui pra Recife. Ele realmente se consolida quando, como um, uma, um, um grande evento da cidade. A gente tem o carnaval. Carnaval, Carnaval, a gente tem lá o São João, a gente tem aí um festival de inovação. É. Todas essas coisas, é, todos esses festivais, todos esses eventos, seja o Carnaval, seja o um São João, por exemplo, e agora o, o, o Hack and Play, eles trazem traços importantes do que a gente é como gente, sabe? A paixão da gente por, por um Carnaval, a paixão, a paixão da gente por uma, pelo período junino, e o DNA da gente dessa coisa de inovação. É, é muito importante a gente lembrar que a gente tem isso, uhum. sabe? Que a gente fala, é, que eu tava falando lá no começo, que a gente fala com muita naturalidade, a gente mistura é, é, música com tecnologia de uma maneira muito fácil, muito natural. E isso surpreende quem é de fora. A naturalidade, é a brincadeira, a brincadeira que eu digo assim, a, a forma leve e divertida, sabe? Como a gente cruza é, é, esses eixos. Então, assim, é importante entender isso e olhar para o hack and Play como um, como um propósito que trouxe que traz um legado né PR para a cidade, não é um festival, não é um evento de tecnologia que vem de fora, que pode ser massa, pode ser super Sim. bacana, vem para cá, fica um período, traz conhecimento, massa, depois e, e, e lavra, sabe? É uma imersão, né? É uma imersão e que nasce da cidade, Total. para a cidade. O exemplo nasce nasce do Recife para o Recife e aí ele vai se espalhando. Então é. assim, ele tem esse legado. Ele, ele, ele não é, uma, ele não é um, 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 um momento de passagem. Ele é um momento de intensidade. É diferente. Foda. Sabe? É foda. Vocês, eu fico fiquei, eu fiquei pensando, vocês falaram aí no. De como surgiu que foi de uma maneira natural, foi acontecendo. e. Mas quando a primeira visão, vocês já tinham essa ideia, claro, a tecnologia sempre, mas de trazer esse lado cultural também. Ou foi uma coisa que. Porque isso eu acho que essa combinação. É muito perfeita, porque... Tanto a questão da tecnologia... Ela, por si só, ela já tem uns atrativos muito... A galera, pô... Pô, da outra vez, pô... Eu vi lá a galera fazendo... Brincando com drone, pô... Passando uhum, pelo... Na, na arena de drone. Tipo, mano. é uma experiência que tem gente que... Não tem a oportunidade de ter um drone... Sabe que ali pode derrubar... <risos> <risos> tá ali pra isso... E, tipo... É uma experiência única. Os meninos de LOL também... Fazendo uhum. campeonato e tal... Campeonato de LOL, mano. e Mas a questão cultural é muito legal... Porque não só os shows, mas a, essa, esse formato de network onde você pode ir assistir um show e ao mesmo tempo ter outras experiências, ou pode ter uma experiência com tecnologia e depois curtir um showzinho. Isso eu acho que é... não é nem que seja a grande sacada, porque é a ca... de fato é a é cara é da natural. gente. É, é. Pô. é como, como o Pierre falou: né um carnaval sem loló, né? Não foi é. assim. <laughs> eu não sei se não tem loló. Não dá pra saber, né? É justamente isso. Mas veja: essa parte cultural que você falou, isso tá na alma do Porto Digital. É. Né? O, o bairro do Recife é a nossa alma. Né? E ali, na verdade, é o retrato, de certa forma, né? de um. De um, uma grande mobilização cultural que essa cidade sempre teve. Né? E então, isso é que nos diferencia de outros ambientes. Total. É, a gente tem quatro tipos de ambiente de inovação no Brasil, para você ter uma ideia. Na verdade, no mundo todo, você tem é, associações empresariais, como é o caso de Santa Catarina né? associações que fundam empresas, tal, e de lá surgem essas, os, os, os grandes hubs, né? como o de Santa Catarina. Você tem dentro dos parques tecnológicos universitários, da Tecnopuc da Federal do, do muito voltado para a ciência, às vezes. Você tem é, parques de empresas ou ambientes de inovação de empresas, como é o Cubo, que é do Itaú, Inova-Bradesco, tem o Caldeira do Rio Grande do Sul. E você tem o que a gente chama de um distrito de inovação, que é uma área, que é o caso do, exatamente do Porto Digital, que é o único distrito de inovação é, consolidado que a gente tem no Brasil, mas que precisa de muita gente né? uhum. é, é a mesma coisa você pega o. lógico a gente gosta de se comparar todo mundo gosta logo com o Vale do Silício né? é. mas assim quando você pega o Vale do Silício é a mesma coisa assim é uma mobilização universitária que teve de muita gente montando muita empresa fazendo com que aquela região se modificasse completamente porque não era a principal região da Califórnia certo mas uhum. se tornou é, na verdade talvez do mundo hoje né no que a, no que a gente tem mas tudo isso aconteceu porque por trás existe um aspecto né, muito forte vindo das universidades. Uhum. É lá que surge, de certa forma, é essa grande mobilização, porque é uma grande mobilização em torno da ciência, da tecnologia, da cultura. Né? Então, tudo isso é, que faz com que a gente seja diferente dos demais, não melhor nem pior, mas diferente dos uhum. outros ambientes de inovação, uhum. né? porque o, o Maracatu tem que constar todo. Todo esse processo, a gente tem que constar o frevo, tem que constar. Então, lá dentro tem os equipamentos culturais que estão dentro da área do Porto Digital, são esses. Tanto que quando a gente divulga na segunda-feira a programação do Porto Digital, tá, o que acontece no Passo do Frevo, o que acontece no Cai do Sertão, o que acontece na Livraria Jaqueira, porque tudo aquilo pra gente é Porto Digital, certo? Uhum. E a galera tá todo mundo na mesma vibe. Independente do que produz, do que pensa, do que faz, mas está todo mundo dentro de um grande guarda-chuva mobilizador. A mesma coisa do movimento Bang. Uhum. Você tem bandas que são completamente diferentes entre si. Ah, né? tá, tá. O, você pegar o Mundo Livre e a Nação são é. coisas muito diferentes, mas todas elas estavam dentro de uma linha mestra, que era fazer o Recife dar certo. Então, esse, uhum. é, o prefeito do Rio de Janeiro, é, eu tive com ele, a, que a gente estava ajudando a desenvolver um projeto lá no Rio. E ele perguntou, pô, como é que vocês montaram esse negócio lá em Recife com 17 mil pessoas? Mas lá em Recife. Digo, é lá em Recife, lá em Recife, que é uma cidade periférica de um país periférico. Como é, como é que vocês conseguiram? Eu disse, olha, a primeira coisa, a gente se negou a ser colônia de São Paulo. <laughs> a gente se negou. Então, assim, quando você se nega e passa a querer construir uma coisa que acho que foi Cláudio, não foi, foi Silvio, que sempre fala, ele disse, olha. A questão não é o lugar onde você nasceu, que o lugar que você nasceu você não escolhe, mas é a cidade que você escolhe para morrer, é ali que uhum. você vai construir toda a sua vida, né? Você uhum. vê a galera que faz o Poder Digital, Silvio não é daqui, da Paraíba, uhum. eu não sou daqui, eu sou paulista, Cláudio Marino não é daqui para paraibano, é Chico Saboé de Arco Verde, então todo mundo que de certa forma está ali é que chegou aqui né? e para construir uma história para a cidade. Eu nem me considero paulista, para não ter uma ideia. A galera, fala, pô, quanto é paulista, ninguém nem imagina. tá Não sabia não, não, não. Pai, não eu, sabe, eu tô aqui, eu, eu cheguei com 17 anos, né? O sotaque ah. entrega um pouco. É, é, mas aí, pô, o cara chega, é, vai até porque muda. o Cuscuz Outra é tesno. É, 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 você já virou, é, é, tá tá na cara, cara. Cara. É, exatamente, ah, né? é, é que tá, é o tá. caso. Pô, é só da coisa aí é mesmo. Pô, não dá pra comer o Cuscuz daquele não, pai. Não diga isso, não, não, não tem acontecido. eu queria saber uma coisa porque tu, tu até mesmo falou que tá no hype, né, inteligência artificial, deve ser um dos queridinhos, acho que a galera vai querer ir pra essa pala? E, e queria saber assim, porque hoje em dia, acho pro público geral, pra população, inteligência artificial tomou a boca do povo agora, então tipo assim, tem umas coisas que a galera fala, ah, inteligência artificial fez isso como se fosse uma coisa só, como se fosse um deus, um, um ser único, a inteligência artificial. E o que é que a gente pode ver que vocês vão explorar sobre isso no Hack and Play. Não vai explicar o que, que é, porque veja, a gente está num momento de transição fundamental da economia como um todo, né? Uhum. É, e a gente teve outros momentos. Por exemplo, tem uma coisa muito importante que o ministro da Trabalho falou ontem, né? Que vai defender agora a redução da jornada de trabalho para quatro semanas. E isso é uma tendência em vários lugares. Que a gente está vivendo aquele momento de, digamos, de aumento de produtividade acelerada. Né, que antes já viveu na Revolução Industrial, já viveu quando entrou o tempo de movimentos da administração científica, no início do século uhum. passado. A gente trabalhava sete dias da semana, passou a trabalhar seis, passou a trabalhar seis. É, caso, é, é, semana é quatro dias, né? Isso, é a Revolução Exatamente. Né? E aí, a inteligência artificial é justamente esse momento uhum. que a gente está vivendo agora, ou que vai viver, na verdade, que a gente não está nem perto. Que está chegando por aí. Uhum. É, e é isso que a gente quer mostrar lá. né? Como, por exemplo, é, a gente foi apresentado ao chat. O mundo foi apresentado ao chat GPT, que é um grande calculador de palavras e que facilita, para quem não sabe assim, facilita muito a entrega daquilo que era muito penoso, que é o processo de escrita, muito demorado. E ele sai facilitando o seu trabalho. No caso, no meu caso, por exemplo, como eu sou professora federal já há 27 anos, né? uhum. é, tem poucas coisas que são mais impactados do que a educação superior é muito impactado ou se alguém acha que alguém ainda vai escrever uma monografia de graduação com o sorvete joga na testa não é porque uhum. sinceramente ninguém vai mais ficar, ficar escrevendo uma ah tu não já não escrevia antes né? imagina agora que você coloca lá né é. assim, mas tu ainda acha que alguém está escrevendo né mas enfim é, a, a educação se transformou e a gente tem que arrumar uma outra forma de educação que não seja mais a aula porque ninguém aguenta mais certo? cara porque... eu, eu vi um texto teu num grupo da, da, da federal eu sou aluno de lá eu vi uma foto que tu tirou que é, explica bem isso disso. tirou uma foto de um, um corredor vídeo. vazio era um vídeo corredor vazio numa terça-feira disse, uma terça-feira à tarde e olha como é que uma tá noite. aqui o centro à noite é. que era para estar tá lotado exatamente isso por quê porque esses processos estão modificando e principalmente a lógico a pandemia ela só fez uma coisa ela, ela fez você entender de que a aula era ruim pronto uhum. essa é a verdade certo que a aula era ruim eu tô me colocando dentro. Uhum. Eu, pego uma, eu não me considero um professor horrível, certo? me considero um professor razoável. Mas se eu pegar minha, umas três horas de aula e chamar civil para fazer um filme com a minha aula, em 15 minutos ele roteiriza e bota um negócio muito melhor, certo? Uhum. É, é a mesma coisa. E bota lá um negócio para funcionar. Aí você tem, por exemplo, eu sou produtor na aula de estatística de semestre. Eu aposto que deve ter pelo menos umas. 5 mil disciplinas estatísticas igual a minha no Brasil, certo? Uhum. Com certeza, tem um cara lá muito bom de estatística que podia estar tá fazendo a aula de todo mundo e o resto eu ia ficar ajudando os alunos tal. Tá? Mas todo mundo resolve, vamos dizer assim, num processo de ineficiência coletiva uhum. é, mundial, todo mundo resolve fazer exatamente a mesma coisa, né? Uhum. É... E aí surgem, obviamente, aqueles que dizem: Não, tem que proibir o celular na sala de aula, tem que proibir. Veja, essa conversa de proibir o celular na sala de aula, o problema não é a dispersão do celular, mas o que o celular pode lhe ajudar. Uhum. Isso foi exatamente o que os professores falaram quando inventaram o livro. Uhum. Por quê? Porque ficava um professor lendo na frente para a galera copiar. Né? Aliás, tem gente que até hoje faz isso, né? Não no, uhum. no, no, estamos nos primórdios, mas ainda tem. Enquanto os processos já avançaram muito, a inteligência artificial entrou dentro desse processo. Então, ao invés. Agora, você precisa ler, precisa saber escrever, precisa saber interpretar dados, são essas as coisas que você precisa. Você precisa saber trabalhar em grupo, ter inteligência emocional, uhum. você precisa saber outra língua, Entendi. você precisa saber se comunicar. Então, todas essas. Habilidade. Então, assim, aquilo que a gente fala de conteúdos, que a gente tem é muito conteúdo, você faz economia. Uhum, Pô, quantas conta. vezes você não viu a ISLM? Umas 800 ah, vezes. Não parece, isso, né? e várias vezes. Então, pronto, é a mesma coisa. Você fica vendo a mesma coisa 200 vezes. Quando, na verdade, você nunca vai usar, não ser que você seja um economista teórico que fica lá para dentro. É Mas a universidade mundial. Isso não, veja, tem uma vantagem. A universidade é uma coisa estável. Uhum. Né? ela tem há séculos e ela mantém a sua estabilidade é uma instituição que mantém uma certa estabilidade digamos assim na educação mundial mas ela não se ela não se ela tem muita dificuldade de se renovar né tem uma uma frase que eu sempre cito da que diz assim pô mas é, vamos mudar a universidade aí tem uma frase da reitora da universidade da arizona que fala assim mover uma universidade é como mover um cemitério de lugar você não pode esperar a ajuda dos habitantes uhum. você não consegue Uhum. Fazer com que aquela estrutura funcione. Quando o ponto digital chega, que é uma estrutura para universitária, né? Digamos uhum. assim, tá lá dentro da universidade, para criar uma outra mobilização, certo? Aquilo dá uma outra dinâmica para o ambiente. É isso que a gente precisa entender. A gente precisa ter mais experiências, né? Como por exemplo, elas empresas juntas do, uhum. do aniversário são fantásticas, com é uma mobilização uhum. dentro do um movimento, dentro para galera ir lá fazer, participar, modificar a sua vida, a vida do. Tem experiência. Do... Né? Tem experiência, porque esse é isso é que a gente está tentando fazer no Hack and Play também, né? Isso. Ter mais experiências, mais oficinas, não na massa, tá? E a gente vai fazendo com que as pessoas tenham um tipo de experiência dentro do festival, que seja para construir algo que faça diferença na vida delas Isso. e na vida da cidade, porque o, o and Play está no calendário da cidade e quer permanecer. O, o que tu falou assim foi muito interessante, que eu me lembrei do, por exemplo, falando de economia, mesmo uma das cadeiras mais difíceis que era o, o, o bicho papão dos, dos alunos é a econometria, né, que você aprende a fazer curvas de demanda, de oferta, em, fazendo com cálculo assim na, na mão, né, que você aprende lá na, na teoria na mão. Só que quando depois que você faz e, e termina a cadeira assim, quando você tá fazendo, eu fico pensando, pô, velho, é difícil pra caralho fazer isso, mas a real é que eu não vou usar isso, né? Eu vou saber, eu, eu tenho que saber ler e identificar os dados é. e saber como plotar um gráfico nos programas. Você fica com a sensação de que você perdeu seu tempo. Que você tá fazendo uma coisa que, que você tá, se você mandar para um para um, um, plotar o gráfico, ele faz em cinco não, segundos, né? Não é, mas no dia desse tem uma, uma, uma palestra que eu fui, aí a, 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 foi uma secretária. Contando a história de um professor que ligou para disse, não está muito ruim o ensino aqui. Nos alunos, eram os alunos do ensino médio, parece eu de oitava série. Aí disse: Eles não estão sabendo dividir é, 254 por 0, não sei o que lá, lá. Aí ela ficou olhando assim: Disse, Porra, será que eu sei fazer esse negócio? <risos> <risos> disse, eu fiquei me imaginando fazendo essa uhum. conta e falei: uhum. Veja só, você precisa entender as ferramentas vieram para ajudar. Agora você tem que saber a origem, mas você não é. tem que ficar a cadeira toda é. calculando, certo? E para que serve o pivelo e para que é. você tem que saber para que serve. Mas você não é. precisa aprender a calcular o R2, você não precisa. É. Você não precisa tem não calculadora, veja. É. É... Já é. É um negócio de doido. no mestrado, Sobre... por exemplo, quando eu fiz a economia, a cadeira de, a... veja, eu vi matemática, Agora, lógico, eu peguei uma base de matemática que é fortíssima. Eu fui fazer doutorado, fiquei cadeira no ímpar tal aquilo me deixou para a vida, mas eu sou acadêmico, veja, uhum. eu sou acadêmico é diferente, né, de uma pessoa que quer trabalhar ali você não precisa, é. você precisa saber o quê? é a mesma coisa estatística quando você ensina, você ensina estatística Aí você tem a impressão de que chegou no final você só aprendeu a fazer conta. Porque é verdade. Porque na verdade, estatística tem cinco coisas: tem o planejamento, né? Aí tem os dados que você tem que fazer, uhum. arrumar os dados. Tem que aprender a fazer a conta, tem que aprender a fazer comunicação. Tem, tem, tem muita coisa para fazer que não é só ficar fazendo conta. E aí é o que eu, é, é justamente, acho que vocês vão trazer um pouco, até no debate da inteligência artificial, é mais assim: justamente tipo, quando eu falo de econometria, quando eu falo de estatística, Sim. assim, que a gente pega muita coisa é. na mão. Mas no final do, das cadeiras você percebe, assim, uma coisa que é muito importante, que você nunca vai poder deixar de ter, é justamente a leitura sobre os dados, né? Você, você pode até não precisar fazer aquele cálculo com a mão, mas você tem que entender de tipo assim, pô, essa probabilidade aqui ela vai funcionar, porque se isso acontecer e se você tiver essa condicional e, se, e, e essa leitura que você tem que ter para saber aplicar, né? Isso aí é o que você não pode perder nunca, Porque né? senão não serviu para nada. É exatamente. Então, assim, a, quando eu tava discutindo inteligência artificial, a gente está discutindo a facilitação desses processos para chegar no fundo. Na verdade, a inteligência artificial, via de regras, a gente já tem. É porque é, a gente. Conceitua como inteligência artificial a facilitação de processo, mas é, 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 no entendimento geral, é aquilo que vai te ajudar a trabalhar. É você fazer pergunta e te responder. É isso é. que você está na cabeça. Esse certo? exemplo que tu tá falando aí, por é. exemplo, eu posso usar até o próprio chat GPT é. como exemplo, assim, mas mínimo. O, o importante é isso, tipo os PRK, por exemplo. você saber fazer a pergunta, tá? É. É. Então, assim, eu acho que o que a gente vai trazer, é uma porta que a gente pode discutir bastante, na hora que a gente fala de inteligência artificial tem lá do Requiem Play é. Tipo, como é que você usa e não somente como é que você é usado por ela? É, uh -huh. é, Sacou? Então eu acho que o eixo é esse. Tipo, como é que você usa? Como é que você pode trabalhar? Como é que você pode ter uma evolução do teu trabalho, uma evolução do teu dia a dia através dela? Porque ela tá... O ela tá, um problema não, Cara, então, é, quando a gente fala de artificial, o que é agricultura? É um sistema artificial de, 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 de plantio de colheita. Hum. É, quando a gente fala de uma revolução industrial, o que é aquilo? Aquilo foi um sistema artificial de produção. Tá, tá. E agora a gente está vivendo um, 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 uma aceleração artificial de uma de maneira mais cognitiva, né? informação, de informação, tá. tal, pá. Então, tá, é natural que algumas pessoas se, se assustem, mas, bicho, a gente não vai travar, a gente tem. aí, como é que eu evoluo junto com isso? Isso faz. É, é, a inteligência artificial, na verdade. É, um, é, um, é, um, é uma evolução da inteligência humana, né? Ele é um processo de evolução de, de inteligência humana. Mas não te assusta nem nunca te assustou, não hein? Cara, assusta. Tem hora que você diz. Puta merda, e agora? Tem tem que é que isso, é isso? Mas também tem hora que a gente tá ali trabalhando e tá fazendo esse assim, Meu irmão, olha aí que isso aqui. Ganhei dois dias. Não, eu, ah, eu, eu quero saber por sabe, dar aula. Eu ia falar de tá, uma situação tá, tá. aqui com, com o Rafa. É, teve um dia daquelas reuniões com teus amigos lá em casa. Não vou detalhar o nome de todo mundo, tava uh -huh. lá, todo mundo conversando. E aí tem a galera lá que é da área de Direito, né? Que tem que escrever uhum. os processos, umas coisas lá relacionadas que tem que fazer uns textos muito grandes. Uhum. E aí eu tava na conversa lá, cogitando sobre a possibilidade de usar a IA pra fazer as coisas, quando, na verdade, as pessoas revelaram que já estavam usando isso há muito tempo ah, lá na conversa. Ele, dizer, e, ele cara... disse assim, eu acho que vocês são a última geração é, a fazer as coisas... De maneira por, é. por vocês e não com IAIRIS, ah, não, não, não a, a gente, não, gente já usa. Gente é tá já, uma já geração já em transição, certo? É, é verdade, é uma geração é em transição. As coisas mudam muito, muito rápido. Eu ia e, e, falar que, que usa para dar aula, eu uso para dar aula. Então, por exemplo, hoje eu, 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 tô, eu tô em processo de transição. veja, todo professor sério está em crise, certo? Uhum. Por quê? Ah. Não <laughs> tem jeito. Você está em crise porque você olha assim e agora? Uhum. Quem não tá em crise é porque já. Tá num mundo paralelo. Desistiu. No, no fantástico desistiu. mundo de Bob, né? Então, é, eu já desistiu, ou tá esperando a aposentadoria, seja o que for. Mas o, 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 o processo tá mudando tanto e você tem que tentar. Porque, por exemplo, ninguém sabe também trabalhar ainda. É. Quando eu vejo aqueles cursos é. de chat de CPT, é uma piada. Porque ninguém sabe ainda como é fazer aquele negócio, uhum. como é ensinar o que você não sabe, né? É. Então, aí você precisa. Aprender a fazer a ferramenta. Então, por exemplo, eu entro quero preparar uma, uma cadeira de estatística. Tem uma, uma disciplina de três horas, assim, a, a, a aula de três horas, quero falar sobre. Eu quero falar sobre regressão mesmo. Eu quero falar sobre analisar os dados com base. Aí eu peguei semestre passado. Aí local eu disse, olha, quero fazer um trabalho de estatística, de estatística descritiva que os alunos façam um espécie de um bullet com base nos dados e, e eles peguem e rodem no SPSS, no Excel, seja o que for. Pronto. Beleza. Aí ele foi lá, pegou uma base do Titanic, dos, veja, das pessoas, dos passageiros do Titanic. É uma base pública que eu desconhecia. Estava ah. lá a, a base, é, a idade de cada um, o nome: é, ah. se morreu ou se não morreu. Ah. É, qual Quanto ele pagou pela passagem. Porque aí os alunos puderam ver se. É realmente... uma base de idade, né? tudo. Atuali... De... atualização do valor da passagem. Ele... Ah. E, e faça perguntas. Aí os alunos foram lá, fizeram perguntas, disseram, pô. É verdade aquilo do filme que as mulheres e as crianças sobreviveram mais que os homens? Foram lá cruzadas. É verdade. Cruzada, Testei a hipótese. É verdade. Porra. Os ricos morreram menos que os pobres? É verdade. Uh -huh. Aí você vai com uma base no qual você pode fazer inferências e, e fazer perguntas. Sabe? Então, tem, dá para você, a, lhe ajuda a trabalhar muito mais. Agora, a gente tem que entender que a aula ficou cumprida. Uhum. -huh. Ninguém aguenta ninguém falar três horas ali na tua frente, pô, sem sentado numa cadeira dura. O que isso vai ter hoje em dia, assim que. Hoje em dia, assim, o, o tradicional que, tipo, sei lá, o professor dá aula e deixa um slide. O cara fala: Porra, se eu estivesse em casa, eu li esse slide em meia hora. Sabe? Entendia tudo. É, é, é exatamente, é. não né? meia hora? Que meia hora. <laughs> mas veja. Mas esse é o que a gente chama do retroprofessor, né? Aquele cara que só faz tudo no retroprojetor né, antigamente. <laughs> é o retroprofessor. Veja, aquilo foi ficando, né? No passado. Mas veja, voltando ali ao, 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 ao Hack and Players. Eu... Mas, cara, só, só última pergunta que eu, quero, que eu quero saber. Que, porra, tu que é um cara da área, presidente do Porto Digital. Todo mundo faz essa pergunta com o IA hoje em dia. Isso te assusta? Assustar o mundo, Viano? Te de, assusta Não, não de tudo. jeito nenhum. Agora eu acho que o mundo vai precisar se modificar. Pá. Nós já nos modificamos lá atrás. Veja, esses movimentos que eu falei de. Onde é que é o, o, o grande impacto que a gente tem? Assusta mais a reatividade, às vezes, né? É, na, na Não, turma é porque, por é porque isso, a gente mas, vai precisar... É veja, é a primeira é... vez que a gente vai ter uma ferramenta que pode é. alterar definitivamente é, a, a vida humana. Esse é um uhum. fato, isso. isso é um fato, certo? Isso é um fato. No momento, qual é a grande preocupação que o mundo precisa ter? No emprego. Uhum. Esse é o problema, certo? É, quando você pega um emprego, você imagina que o mercado de trabalho e o mercado de formação andam juntos, uhum. certo? Eles uhum. deveriam andar juntos. O mercado de trabalho ele é uma pirâmide. Uhum. Você tem aqui embaixo os empregos de baixa complexidade, que, ou que vendem horas de atenção à saúde, por exemplo, uma enfermeira, ou é, um cuidador de idoso, o um motorista de Uber, o zelador, é aquele que está vendendo hora de atenção ou hora de serviço. Você tem lá em cima os de altíssima complexidade ou de criatividade. Então, quem é que está lá em cima? É o cara super criativo, não é o médico criativo, não, o super criativo, o super especialista, certo? E, por exemplo, você quer colocar. Cabelo na tua cabeça, você não vai procurar qualquer médico. Você vai procurar o melhor, porque é. não quer ficar com cabelo de boneca, né? Então, você vai lá e procura o um super especialista. Esse cara tá mantido. E a alta gestão. E aqui embaixo tá a grande maioria dos empresários do que a gente considera hoje como qualificados. O engenheiro e tal. Então, tudo isso está aqui no meio. O que acontece? A inteligência artificial, ela. A mecanização deu uma matada aqui embaixo. Mais o caixa de banco e tal. Mas aqui ele vai matar essa meiuca aqui dos empregos. Então, por exemplo, na Federal, tem tenho 50 alunos da turma, 3, vão para cima e 47 para a média. É, eu vou ter 3, 4 indo para cima, e vou ter, ao invés dos 47, vou ter 5, 6 indo para a média, indo para o emprego. É, na média. Então, uhum. isso vai modificar o mercado de trabalho de uma maneira dramática. Uhum. Porque essa galera do, da metade é que faz as coisas repetitivas. Por exemplo,. É, não sei se você. Veja, o Chat GPT ele só ficou conhecido porque ele é a ferramenta popular, como o Google foi um buscador, certo? Uhum, tá Quando você pega e coloca todas as ferramentas que estão chegando, o Bloomberg GPT, por exemplo, é a mais devastadora de emprego que eu já, que eu já vi. Vai sair agora no começo do ano, certo? Uhum. Ela pega e mata todos os analistas financeiros. É o cara que ganha um milhão de reais por, por ano. Quer dizer, é a classe média alta. Uhum. Ele pega e mata esses empregos de negócios aqui. Uma, não é que ele vai matar todos, mas ele vai diminuir a necessidade de muitos. Uhum. O caixa de banco acabou? Não, mas só tem um lá na agência. Antigamente tinha 80, uhum. 100, né? era uma profissão que mais empregava depois do de professor. Então, é essa mudança é que a gente tem que se preparar. Uhum. Então, em outras palavras, esse negócio dos trabalhos nos quatro dias da semana ele vai ser necessário. Porque senão, o que acontece? Se você esmaga essa classe média, imagina uma cidade como Nova York ficar com metade do desempregado, de desempregado. Não, não, não tem sentido. Se você fazer isso, o que, que acaba acontecendo nesses momentos de aumento de produtividade exagerada uhum. se você não diminui a carga de trabalho, que tem que ser diminuída para todo mundo, não é uma empresa aqui, outra ali. Quem está empregando se apropria desse ganho de produtividade e você vai esmagando de certa forma e aumentando muito é, a desigualdade. A gente a desigualdade. não quer voltar. Porque, e esse fica num ponto tão dramático que você pode voltar à Idade Média em termos de desigualdade. Quando você tinha o senhor dos uhum. feudais e lá embaixo todo mundo. Então a gente não quer voltar para a Idade Média. Então a gente vai ter que aproveitar esse ganho uhum. de produtividade para distribuir de certa forma equitativamente entre a população. Esse I, é o drama. E Pierre, eu fico imaginando... É assim, Cara, isso me assusta demais. O... Eu, acho que, eu acho que você tem que ter uma a preocupação com o timing disso aí, né? Porque assim, pelo menos Sim. o que a gente estuda assim, percebe é que com o avanço da tecnologia, lógico, muitos empregos acabam perdendo suas funções, mas ao longo do tempo, ele abre a oportunidade para para outros, ou, né? outros, né? Pra Só outros. que eu acho que esse timing assim de um, dessa evolução da sociedade que pode deixar a desigualdade, né? Período de desigualdade. exatamente e veja os empregos são transformados de uma hora outra. É, não é assim você não acha é. que você vira um cientista de computação hoje em dia mas eu não viro mais ah, ah, não. É... Certo. muita mais cérebro mais né, é isso. não é assim sobre essas é. grandes mudanças né não é assim. de eixos é. econômicos de eixos sociais tipo a, a tecnologia às vezes ela, é, às vezes não é, nessas grandes transformações ela chega antes depois a sociedade vai correndo ali para se é, encaixar é naquele negócio é isso, que a gente vai isso aconteceu na, na, na de bem. novo na revolução da agricultura Aconteceu na Revolução Industrial, que imagina o impacto, não foi aquilo. Uhum. E está acontecendo agora com essa, com essa nova revolução aí acelerada aí por, por, por inteligência artificial, vai ter esse momento extremamente tenso de adequação do ó chegou e a gente não chegou como sociedade de maneira mais plena nesse nesse momento. Então vai ter um desencaixe. Até isso, opa, espera aí, vamos de novo. Organizou. Que... E lá na frente vai vir outra coisa aí que a gente não sabe o que é. É que assim, a ideia é que no futuro, graças à tecnologia, a gente tem um saldo positivo na sociedade, ah, mas acho que esse período é, de transição. Mas é... veja, isso não necessariamente. A tecnologia ela tem que servir, é isso que a gente quer debater muito, ah. né? A tecnologia ela tem que vir para melhorar a vida das, das pessoas. pessoas. Uhum. Então, por exemplo, quando. Vamos pegar aqui um exemplo claro. Quando eu, eu me lembro bem da entrevista do, do de um diretor do Rap. Hum. Né? É, e dizendo assim não veja a, a, quando começaram os entregadores de bicicleta com o celular né, qual era a ideia que você tinha do rap o que todo mundo tinha bom ele vai pegar aquele, aquela pessoa que está é, carregando papelão digamos assim num, naquele carrinho né, que seria o, o. além de uma forma que não é emprego não é nem subemprego nem é nada mas aquela pessoa que está ali carregando papelão e subisse ela para a bicicleta do rap mas ao invés disso, a gente pegou um engenheiro e desceu ele pro Uber. É verdade. É verdade. Porque a mudança no mercado de trabalho, ela não necessariamente ela segue o processo de formação. Quando você forma muito engenheiro, aí não tem vaga para ter dinheiro. Por quê? Porque agora tem uma inteligência artificial, por exemplo. Eu vi uma recentemente que era, você entrava, você diz, olha, tem uma sala aqui, quero fazer um auditório. Faz um auditório, ela tem essas medidas, tem tudo. Aí ele disse, ah, tá muito... Eu quero mais cadeiras coloridas. Aí ele botava, eu quero um desse padrão, desse padrão, desse Em meia hora. Aí ele desenhava pra você. E em meia hora ele saiu o projeto executivo da obra. Caramba. Então, assim, é muita mudança. Entendeu? É muita mudança. Pra esse mudança. exemplo aí, tem que inserir alguns dados também, né? No caso, as dimensões do espaço, Isso. coisa do tipo, né? E o resto ele faz sozinho. E o resto ele faz. E ele, não, ele vai mostrando pra você. Ele assim, bota a altura, a largura. é uma coisa do chat de EPT. Aí tá você assim. olha, assim, eu não gostaria... Peça um estudo de casa, esse estudo de casa tá ruim. Aí, pede outro. Aí, <laughs> ele vai, vai chegando, pô. É. Mas, veja, quanto, quantos dias um, um design de interiores ia demorar para fazer tudo isso? Ia demorar uhum. 20 dias, um projeto executivo. Em meia hora, uma hora já sai. Então, ele reduz o trabalho. Então, a gente precisa se preparar para isso, né? E essas mudanças aí, todas a gente precisa... É discutir né? como sociedade o que, que a gente quer. Então, quando a gente está falando de discutir tecnologia no festival, a gente não está falando de ficar só codando ou só ficar é, apresentando alguma solução tecnológica da inteligência artificial em si. Porque aí isso tem também ambientes específicos lá dentro que vai ser a galera de tech mesmo. Mas, por exemplo, para a cidade toda, esse, esse debate de trabalhar quatro horas, quatro dias na semana, ele importa. Uhum. Por quê? Porque isso precisa vir de uma grande mobilização social, porque você não muda isso, porque eu quero, como estão empregando, ele quer que ele está empregando na ampla e por aí vai. Isso precisa de uma mudança de legislação, né? Uma mudança de legislação gigantesca. Isso precisa vir de cima para baixo, não tem jeito. Mas agora, assim, já tem gente muito séria discutindo isso, porque também não dava esperar o empresariado fazer isso, porque, é. obviamente, ele está preocupado com a possível perda de produtividade, porque o empresário, no final das contas, a economia se ajusta. Mas o que não ajusta é quando eu estou numa situação e ele está em outra. Tipo, se eu boto quatro dias na semana e ele bota é. cinco, aí é lógico que esse cara vai produzir mais, né? Então, uh -huh. assim, essas discussões elas precisam vir num coletivo. Né, para que no final a gente construa o mundo que a gente quer. E no caso de Recife, construir a cidade que a gente quer, né, uhum. no, onde o Porto Digital está. E o Porto Digital agora está se espalhando para outros lugares. Então, assim, a gente está levando essa mesma mobilização, digamos assim, que a gente pretende ter. Né, e o Hack and Play é a grande plataforma que a gente tem para mostrar tudo aquilo que a gente faz, né, que a gente gosta de fazer, aquilo que a gente discute, aquelas discussões do futuro, discussões do passado, discussões do presente. Mas que todo mundo se sinta. Tem gente que quer estar tá lá para discutir arquitetura, uhum. tem gente que quer estar tá lá para tá discutir planejamento urbano, outros querem discutir tecnologia, outros querem discutir o emprego, outros. Não importa. Uhum. Ali vai ter espaço para todo mundo. A gente considera o Hack and Play muito como uma plataforma de comunicação para todo mundo. O ano que vem o que a gente está discutindo, inclusive, é dizer: assim, vamos, vamos eliminar um pouco a figura da palestra que vem de tal, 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 tal e vamos fazer um, um, uma espécie numa, como tem em outros lugares. Assim, faça sua proposta de, de conteúdo. Aí depois eu vou me juntar com uhum. um professor lá da Universidade Federal. Vou trazer um cara aqui lá do. Aí a gente ajuda pagando a passagem. Vai trazer um cara lá da, de São Paulo para vir discutir com a gente aqui e tá, tal. Pronto, vamos vamos fazer uma espécie de uma, uma concorrência digamos assim, de conteúdo. Vai lá, você quer colocar teu seu conteúdo? Como a gente não tem um Let's Play para uhum. tocar? Aliás, eu estou aqui com a programação. É. Gabi acabou de me mandar do palco do Sesc. Aí, manda, aí, aí, manda, aí, manda, manda, manda. Manda pra gente. Ó, ver. Na quarta-feira tem. Veja, eu sou bem sincero. Como eu sou da old school <laughs> do rock, eu tô. É, tem uma galera aqui que eu nunca ouvi falar, né? Porque também é uma galera que tá começando. A, a, a ideia também é que a gente Dê espaço, né? Dê espaço também, né? Dom R, Zoe, isso tudo na quarta, lá no palco do Sesc, né? Do... partir 19. É, na quinta tem a Orquestra de Bolso. Bacá Marteiro e Márcio Rastaman. Esse aí ganhou o Let's Play, certo? certo. Um Let's play do. O é, um Let's Play pra tocar. Aí na sexta-feira tem San Silva, DJ Maqueda e Jader. Uhum. E no sábado, no dia do. Vai estar tá disputando o espaço lá com o Macuque com o da Meia-Noite, tem Noxus, Platônica. Amunra? Amunra? Eu acho que eu tô sem óculos aqui. Rapaz, e é, Dias é o nome? É ah. de Tandera, isso aí. Né? É, é, é. E Raíssa Dias. E, o Raíssa Dias. Tá. e todos esses aí no palco do Sesc ou na Arena Gamer também tem. Tem muita coisa legal Porra, ali. Interessante demais. Sem contar o que E que no sábado tem também lá, tem uma o... programação infantil bom, disso, tá? é bom lembrar isso, tá? A gente tem uma programação infantil tipo o Acha Pouquinho. Eu acho que é bom lembrar, né? né? Ah, né? Tá. O tá. um Então pinto assim, da madrugada O pico da madrugada. Eu pinto então, na madrugada. Então, assim, o sábado tem essa programação aí, família e tal, pai. É muito legal. E tudo isso, assim, cara, a gente volta para São os aprendizados. Então, a, form... a reformulação do sábado que Pierre trouxe aqui, ele foi uma das principais pessoas a puxar essa reformulação do sábado, veio muito do aprendizado. De, te... ah, peraí, como é que a gente agita melhor esse uhum. dia? Ah... Uma das novidades desse ano, né? Que é a arena de negócio, tipo, que aí a gente está tendo super apoio a, do próprio Sebrae, que é realizador do evento aí, com a gente esse ano. Pô, a arena de Negócios também é uma evolução do, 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 do Hack and Play. De ouvir, de dizer, pô, vamos ter um espaço onde, onde as startups vão poder fazer pitch de negócio, onde vai ter temática, onde vai ter talk sobre isso. Então, se criou a arena de negócio. Então, assim, a gente também está ouvindo muita coisa esse ano, a gente vai viver muitas experiências esse ano. E assim, o hack and play do próximo ano já vai ser diferente desse. O uhum. hack and play é essa coisa muito é. viva, muito, sabe, ele é essa coisa orgânica, viva, agitada. Então a gente vai aprendendo com as experiências de, de cada ano e buscando evoluir, né? Lá os mas... que nisso você leva uma topada, outra, tal, Não, mas é é assim mesmo. É. É... Mas encaminhada é, é exato, faz parte do é, jogo. A única coisa que não, vai ser impossível vai ser Silvio Meira dar mais palestra, porque ele tem muita é. tá palestra. É. Começa às nove da manhã e termina às cinco da tarde. O um negócio tá tão. Eu disse a Silvio, né? Que, a gente quer ele, ele, ele aqui também, Silvio Meira não, a gente não não quer ele é aqui. É sensacional, é sensacional. E Silvio, aí disse, ele, eu disse, ó, oh, manda a tua programação aí que eu encaixo. Aí hum. ele quer ser o curador do, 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 do marketing é, do, do, do futuro, eu quero. Aí pronto, aí ele trouxe um, um jogo para ele, você tá, tá trazendo, tá trazendo Marcelo Taz, maior galera, né? E aí, é, quando eu te vi, eu disse: ah, pai, tem uma hora aí que o, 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 um diretor do Bradesco né queria que ele tinha na mesa e disse: Vou botar. Aí, arrumou uma hora lá. Aí, quando eu vi a programação dele, tinha que começar às nove da manhã, dez uhum. horas. Ia todo dia, até o último horário. Não tinha nenhum dia. Eu digo assim, aí e ele, e ele gosta de assistir os shows, não sei o quê. Então, aí eu disse: Não, ele até alugou um, um apartamento para ele lá no bairro do Recife, lá na Rua da Pola. Ele vai ficar lá. <laughs> já, vai, vai ficar lá pra participar. Ah, eu, eu tava dando uma lida na, na programação. Hum. E um me chamou Pegar a atenção na aqui. parte das oficinas que ah. tinha lá Racatões. É, Aí eu fiz, que diabo é isso? Aí fui pesquisar, né? Aí eu vi que era uma, um, um formato aí pra uma galera hacker, né? Uhum. Tentar, sei lá, descobrir dados, desvendar algumas coisas. Eu queria que vocês falassem sobre isso, que eu, saí, eu fiquei, fiquei muito curioso, e tem muita gente que se interessa por esse assunto, né? Assim, o, é o hacker do bem, <laughs> que a galera chama. <laughs> Não, é um hackathon, na verdade, é uma espécie. Imagina uma, uma oficina onde você tá fazendo uma coisa. Teoricamente, lógico, você vai estar fazendo uma ideiação, né? Mas, uhum. mas veja, de um hackathon saiu o 99, por exemplo. Sabe? Ah, porra, que legal. Um 99 lá do. Que legal. Não foi num hackathon no Rio. Mas veja, lá você vai. Você pega um problema e você diz, eu vou tentar, em grupos, é como se fosse uma disputa para a resolução de um problema. Uhum. É, através de uma oficina e sempre tem uma galera que fica codando e tenta chegar num protótipo, digamos assim. Um, um hackathon do estado da arte chega num protótipo. né? É algo parecido com o que a gente faz no Porto Digital nas residências. Ah, sim. Então traz lá um problema e a galera vai tentar, é, digamos assim, dar alguma solução para aquele, aquele problema. O hackathon é, o, é como se fosse uma imersão né, que você tem. E a gente tem, mas o problema do hackathon é que dá um, é, é, ele, ele a gente faz poucos hackathons do, durante o hack and play. Porque ele pega uma pessoa e deixa ela imersa numa coisa só. Né? Ah, Enquanto, entendi. na verdade, a gente quer fazer uma diversidade, que ela circule, participe uhum. de várias atividades. Então, tem muita oficina curta. Pra quê? Pra ele ir lá e uhum. aprender. O legal do Rack and Play também é você circular pela rua, pô, vai lá, ah, toma é. uma cerveja é, com é, alguém, tá. não sei o quê. É. Tá. Eu, eu, eu me lembro bem do Leandro Demori. Leandro Demori, ele tava no Intercept, ele tinha acabado de lançar aquela vaza-jato, lembra? Uhum. E, e uhum. aí ele veio pro Rack and Play. E o. Pô, e, e ele estava com segurança, com tudo, né? O secretário de segurança na época colocou, inclusive, ajudou a fazer a, a segurança dele, porque era um caso real de, é. de algum problema que pudesse ter, né? Ele, ia fazer, ele foi fazer, e ele é amigo do meu irmão, né? Ele foi fazer uma palestra lá no Teatro Apolo. E aí, segurança pra casa? Não sei o quê. A gente tava super tenso, colotado né? Isso foi, a palestra dele foi meio-dia. E aí eu me lembro que eu passo depois, aí tá ele e meu irmão bebendo, era cinco e meia da tarde, sozinhos os dois, lá, no, lá na bodega do velho, certo? Ah, é. Aí ele disse, disse rapaz, já dispensei todo mundo aqui, já tô aqui anônimo e tal. Aí ele disse, rapaz, vocês têm aqui, não tem lugar nenhum, onde é um lugar no Brasil que você senta na rua pra beber uma cerveja, certo? No meio de todo mundo aqui. Todo mundo passeando pela rua aqui, aí todo mundo tranquilo. Isso não tem lugar nenhum mais. Pô. Então, assim, tem que preservar o que tem um bairro do Recife. A gente reclama muito às vezes do bairro do Recife. Não, o bairro do Recife tá assim, tá assado. Todo mundo tem um, é, A mesma coisa da seleção brasileira, né? Todo mundo <laughs> reclama de alguém, né? isso não era pra trás. Não. Bairro do Recife, todo mundo reclama de alguma coisa. A calçada tá ruim, tá ruim. Uhum. Tem aquele negócio daqueles fios ali que é uma vergonha, tá ruim. É, tem um único de coisa tá ruim, mas tem muita coisa boa lá, Lá é um dos poucos lugares centrais do Brasil que você, durante o dia, você sai com o um celular e o um notebook nas costas e ninguém nem bota um revólver na cabeça. Uhum, Parece sim. que isso é, é pouco, mas pro Brasil isso é muito, pô. É, é, Entendeu? Basta é atravessar a ponte que você vai ver que a sua experiência é muito diferente. É, atravessa a ponte pra a fuzão a fuzão ali, lá, né? é, lá na frente da Praça do Diário. Então, assim, é, o bairro do Recife é, é o segundo bairro de todos nós, pô. É, é. eu, vou, eu, eu vou trabalhar todo dia de bicicleta. Isso é um negócio incrível, pô. Entendeu? É um negócio incrível. Então, assim, é, chego lá, tomo meu banhão, vou lá, fico lá. Eu, aí hoje eu, eu tava em Portugal, que a gente foi abrir o Porto Digital na Aveiro, né? Aí eu cheguei, de, o avião atrasou, eu cheguei destruído, fui dormir duas horas da manhã. Aí, saindo da Fora de Fuso, acordei seis horas, aquele sol apino, né? Eu fiquei uhum. com preguiça é. de bicicleta. Aí, cai na besteira de pegar um Uber, né? Que é outra coisa que eu nunca mais vou ter um carro. Se tudo é. der certo na minha vida, eu não vou ter mais carro, certo? Porque não tem condição, né? Aí, a não ser que as coisas podem dar errado. eu ser demitido e de trabalhar no cabo, aí eu vou ter que ir. Na swap, eu vou ter que comprar um carro. Mas aí eu, só, aí, eu peguei um Uber, 45 minutos, porque tem a reforma da ponte que tá fazendo, Eita, nem lembrava, é né? Mesmo. Aí, um, um trânsito danado, aí eu disse, pô, devia ter ido de bicicleta. Então, assim... Tem Uber <laughs> Moto. Só é. Aí, é, Uber Moto. Caro, não encaro, <laughs> não. Tem que usar a toquinha, viu, para não é. pegar piolho. Esse, esse, esse eu pego. não encaro, é não. Aí, o o... O bairro do Recife pô, é uma experiência diferente. Uhum. Trabalhar no bairro do Recife é fantástico. Uhum. Você desce todo dia, tem um almoço, aí se encontra uma maior galera. Tem... Só pra ter uma ideia, do meu prédio, a gente mapeou, eu e Ives, que é o presidente do Softex, a gente sentou um dia, é, um mês atrás. Aí traçou um raio de 300 metros, tem 42 cafés e restaurantes. É isso Carai, é mais é, do que é, qualquer é. shopping da cidade, pô. Cara, é muito e você poder viver isso, não. sabe? Você poder é, é muito isso. bom, pô. Entendeu por que o Hack and Play precisa fazer as pessoas circularem? Uhum. É também para circular por esse bairro, é para circular por esses lugares, sabe? É para as pessoas se reconectarem, se reconectarem com com, com, o bairro do Recife, com esse né? bairro e é. com si próprias, sabe? Então tipo tem muito isso. É, e, aí, e aí e esses lugares, esses estabelecimentos também fazem parte dessa parada. Não é só os painéis, não são só as palavras, ah, não é são só, só os jacarandus que fazem parte do gameplay. Caraca, o um Maltado faz parte do Hack and Play, é. tá ligado? Você viver aquilo faz parte do Hack and Play. E, pô, a gente tá aqui, né? A gente, duas pessoas aqui falando sobre isso junto com vocês. Mas tem centenas de pessoas ajudando a isso, a, a, ah, colaborando é. para que isso aconteça, sabe? Por exemplo, eu tava falando sobre a sobre todos esses painéis, esses, esses, essas 500 atividades. Sim. Cara, pra gente chegar nisso, tem lá um universo de. de... Curadores, tem, pô, né? mais de 20 curadores, mais de 60. É... Pronto, para não falhar aqui, para não falar errado, deixa eu ver se eu puxo aqui. É, é porque vai. é muita gente. Ó, <laughs> são mais de 20 curadores, mais de 60 parceiros de conteúdo uhum. que ajudam a, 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 a formar essa robustez de atividade, sabe? Então, assim, é, é muita gente envolvida e é muita gente se envolvendo para a realização do, do, do. Vamos requer. frisar para a galera novamente a data, a partir da semana que vem, quarta-feira. quarta, é quarta a sábado. 48, 18, a 16, 18 a 21. O pessoal pode esperar durante a semana também já. Atividades a partir de manhã já. Já, a gente começa. Mesmo, tem atividades, algumas esporádicas a partir das 9. Mas o Rack normalmente começa às 10, certo? Uhum. A grande parte das atividades começa às Isso. 10 da manhã. É... é importante chegar antes, porque muitas atividades lotam, certo? Uhum. Agora se você chegar às meses, vai entrar nas atividades. Então, é lógico que tem uma ou outra atividade que fica realmente muito lotada, mas assim. É, mas sempre tem atividade para você ir no bairro, né? Então, assim, você quer ir pra Arena de Drone, é, pra Arena de Drone não vai ter esse ano, mas pra Arena Gamer você vai, você quer ir para Arena de Negócio, pra Oficina de Robótica, quando você quiser você vai lá e... Vai ter campeonato de LOL de novo? Vai ter campeonato vai. lá, vai ter campeonato. Vai. Então, vai. Se, se inscrevendo. Mas a galera tá se inscrevendo é numa dinâmica que eu tô por fora. Eu passei uns dias fora, mas eu sei que tem muita coisa. Pô, Falou, a arena né? Gamer? É, ah, ó, ano, ano passado. A Arena Gamer, que foi uma das principais atividades. O espaço que ela ocupou, que é 70 metros quadrados. 70. Esse ano tem quase 700. Caralho, É, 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 vez é, em é isso aí, é isso aí. É. Cara, imagino que é. é e, e é uma economia muito, muito forte. Tipo, pra gente falar de gamer. Tá. Uh, Caralho, agora os imagino, jogadores do LOL virou esporte, pô. É, o o é, game e, tem... e várias outras coisas associadas a, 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 a esse ecossistema de negócio que tá, em, o, que tá por trás do gamer, sabe? Tipo, imagina se a gente vira um, um polo que entendeu isso como dinâmica de negócio. É. Sabe? a oportunidade é. que isso pode gerar para uma turma de gente sabe o que uma quadra faz numa no num, num, num bairro na periferia sabe a importância de uma quadra de uma uh -huh. atividade esportiva com certeza eu, um impacto traz isso para um, um universo de tecnologia também sabe e esse conceito de games se isso também chegar bem nesses a, a, a oportunidade o acesso de mudança que muita gente pode ter através de uma atividade que nasce no entretenimento cara ninguém aqui começou a jogar bola porque assim, vou ficar milionário não Cara, a gente joga bola porque a gente tá ali, tal, tá, amigo tá, tal, tá, pai, e, e, e isso dá acesso a algumas pessoas. Reduzido? É, é um uma, é uma, é uma de gente jogando futebol para alguns conseguirem entrar em, em, em alguns times. Mas isso é em qualquer atividade econômica, cara mas a gente precisa primeiro é criar esses acessos, criar esses acessos. sabe? Na atividade de game também tem coisas assim que as pessoas não têm ideia de como são criados essa tecnologia fantástica, ah. a quantidade de artistas e profissionais que envolvem, né? Isso, cara. Então assim você faz música, você faz música para game, é. você é artista, você pode fazer arte para game. É, isso aí. é Você é programador, sabe? É tanta coisa assim, as pessoas veem o um produto pronto, mas eu percebo que existe até um preconceito com o game. Sim. É interessante falar isso aqui nesse momento. É, as pessoas não têm problemas assim quando acham cultas uma pessoa que vai ler um livro, na biblioteca, hum. numa livraria. Né? É o um tipo de coisa que as pessoas elas sempre recomendam para os amigos, para os próximos, na escola: né? ler livro, porque tem informação, você vai ali é, se entreter ou tem informações interessantes. E o cinema também, seja lá que tipo for: cinema de arte, cinema é, é, de, de super-herói, etc. E o game fica com aquele estigma de ser uma coisa que é só pra criança ou pra uhum, adolescente, é sendo que o game ele tem narrativa, é. ele tem história, é. ele tem informação, ele te emociona, ele requer que tu jogue para saber o fim da história, ao contrário do livro que a história já é pré né? Então ele envolve uma série de coisas assim que as pessoas não se dão conta, é uma mídia, eu enxergo assim, é uma mídia, assim como um livro, assim como um filme que envolve muito mais Cara, coisa aí. vamos cruzar, vamos cruzar aqui, é... É, alguns temáticos. vamos falar de educação aí tá aqui acontecendo um painel de educação uhum. é, que está rolando na arena Grêmio. essas duas pessoas se cruzam é. vamos gamificar uma forma de aprendizado vamos gamificar a, a uma maneira da gente falar sobre literatura vamos gamificar uma forma de, é, de atrair as pessoas e, e a paixão das pessoas por matemática cara é isso que rola é isso que rola sabe então quando, quando a gente cruza essas essas visões diferentes e, e, e técnicas diferentes de explorar aquilo, a gente vai tá criando novas novos mundos, sabe? Então é, é, eu acho que é um pouco isso, sabe? Não, total. Tá, aliás, vou sair daqui. E vou abrir o meu PS5 que comprei. Ah, olha aí, olha aí. Eu lá em Portugal por metade do preço. Dois mil e pouco reais só oh, paguei. Ah, que PS5, que aí, maravilha. Né? Vou, abrir, vou abrir ele ali. É tinha o PS3, mas o bijouro de se doa. Eu, eu gosto bastante. PS... Eu tenho lá em casa, é casa dos jogos, velho. Vai ah, lá. Casa, do é... Oh, é casa dos jogos. olha casa dos jogos. É doideira demais, enfim. Muito bom. Ah, eu tô chegando aqui, a gente tá chegando perto do final. Tem muita pergunta tá. interessante da galera. Eu não queria perder nem deixar de fazer, não, porque Massa. a galera Você vai fazer, eu se rápido, sente representada. Também. Total. Ah, esse aqui que Logo de cara, já como surgiu a ideia de criar o, o festival, a gente meio que falou já, né? É. Mas oh, esse aqui é interessante. Vai ter live NPC. <laughs> não, Quem o que vocês é que... gente... <laughs> acham Vai ficar lá, galera. Quero café. Coração. É, não, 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 não dá, né? Não dá. É, tem condição. Como o festival Hack and Play contribuiu para o ecossistema digital e criativo de Pernambuco? Como ele consegue contribuir para o ecossistema digital e criativo de Pernambuco? Primeiro com tudo que é gerado lá dentro. Né? Sim. Uhum. Esse ano, por exemplo, ele está dando um passo importante que é montar essa arena de negócios. Vão ter 70 startups que vão estar expondo suas, é seus é isso, produtos e é tal. E o ano que. Veja, esse é só o MVP, viu? Vai ser no, na sala São Francisco, lá no de Setão que é a maior sala que tem. Mas o ano que vem ele quer fazer bem maior. Certo? Por quê? Porque essa é uma parte importante do ponto digital, o empreendedorismo, que o Sebrae é que comanda dentro do Hack and Play, mas isso aí é a ADEP quem está tá bancando essa arena, né? nosso parceiro, é, nessa arena específica. A gente tem vários parceiros, a Prefeitura é parceira nossa, né um grande parceiro que a gente tem. O governo do estado está entrando esse ano como, como parceiro também. O ano passado teve, esse ano aumentou a, aumentou a participação. A gente tem o Sebrae, tem o Bradesco, aliás, o Bradesco é uma coisa importante. É, hoje foi anunciado: a gente anunciou, saiu no jornal é, e vai ser anunciado oficialmente no Rack Play. O Bradesco está fazendo o centro de inovação dele dentro do Porto Digital, certo? Vai ser um centro de inovação grande, só para a gente ter uma ideia. Ele, em dois anos vai contratar 600 pessoas, certo? Para trabalhar com tecnologia, é, mas pretende-se, no médio prazo, ser maior do que a Accenture, que tem 3 mil. Então, assim, vai ser uma, uma coisa importante, né? Então, a gente. Tem muita coisa nova. É, se você pegar o primeiro hacking play e comparar com o hoje, não é só muito maior, ele está muito diferente. Uhum. E a gente quer fazer com que ele fique cada vez ah. mais diferente, certo? Então aquilo que eu tô acabando de dizer a gente quer mais ativações, isso tudo... Agora, é lógico que isso traz uma complexidade maior, porque é muito caro você fazer uma ativação. Uma arena gamer dessa não é barata. É, você fazer de não. 700 metros quadrados. 7, uhum. 700 metros quadrados, eu tô uhum. falando de pelo menos umas 5 casas dessas aqui, que a gente tá... Ah, tá uhum. é, é muito grande. Então, tudo isso são ativações caras, mas que elas trazem uma, um benefício, digamos assim, pro evento, muito significativo, né? Então... Mas eu acho que tem deixado muito... Tá aqui, né, é, por exemplo, a... Como é que contribui né, com, com, é, com esse desenvolvimento, esse ecossistema do, do, do Porto Digital, da tecnologia de tecnologia e inovação. Contribui. Eu acho que a gente está aqui, é um grande Não, exemplo é, disso. Só é a gente está aqui conversando sobre isso, cara. A quantidade de gente que segue vocês, que vão ter a oportunidade de ouvir um pouco isso, de despertar um olhar sobre, sobre esse conjunto de atividades. Tipo, isso é um legado. A uhum. gente está tendo a, a oportunidade de estar tá aqui conversando com vocês isso já faz parte um pouco dessa construção desse legado, desse propósito do festival sabe, uhum. levar isso para mais gente total, total. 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 então claro. tem tudo isso é... como o festival busca promover a inclusão e diversidade na indústria digital veja, quando a tá falando de indústria digital hoje, até um passo além né o Brasil é um dos países que por incrível que pareça tem um um, um maior percentual de inclusão digital entre todos que a gente tem, porque nós gostamos muito do a gente se fa... veja a gente se a gente se identificou muito com a internet. Isso foi Oi, um... velho, isso é verdade, é um, um é. A gente é uma identificação popular com a internet muito grande. O que a gente está realmente preocupado hoje e é... o festival de certa forma ele tem essa essa pegada de fazer com que todo mundo fique igual, certo? Quanto eu, eu só me alguém alguém falou para mim, disse, rapaz, vocês estão fazendo esse negócio do carnaval do conhecimento? Tem uma coisa importante aqui, é que aqui não tem a camarotização do, do carnaval, né? É, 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 ali é, é o seguinte, ali tá todo é. mundo na mesma vibe, certo? A gente uhum. não faz a gente não faz evento pago dentro, não tem uhum. assim a gente tem um ou outro que a gente obviamente toma cuidado até porque a gente tem patrocinadores, uhum. isso é um fato, né? Que a gente tem que e tomar cuidado, né? Em, em tratar bem os nossos patrocinadores, isso é um fato. Uhum. Mas o evento é zona aberto, né? Então é tudo uhum. gratuito. Então uhum. a gente tem, Lógico, com todos os desafios, porque é muito difícil você fazer Putz, um só. evento sem saber a quantidade de pessoas que vêm, é. certo? É. Cara, e é as muito difícil. Gratuitas, é. um evento que mobiliza ali é. de 40 a 65 mil pessoas, cara. Não, é total. Tá, tá. É muito difícil fazer um evento desse, né? Mas uh, e a gente quer fazer o evento para todo mundo. Inclusive, já combina com a próxima pergunta aqui: Quais desafios vocês enfrentaram na organização do festival deste ano? Tem alguma coisa assim que vale a pena, porque a galera fica curiosa. Eu acho que justamente pela grandiosidade do, do, do evento de tanta coisa. A própria coisa... da programação é gigante, A programação véio, é... é gigante, você tentar atender as várias necessidades que, que, que a gente enxerga que o festival pode tentar atender e às vezes você não consegue, cara e o você é tem é, é, é difícil, <laughs> não, é difícil. É difícil. É. e às vezes um, um determinado palestrante só pode em determinada hora ah, ah. É. essa logística e, é foda dele. É, veja, a gente é, a gente não, não oferece a possibilidade de ter palestras remotas isso é um fato isso lembrando. é bem importante, Pierre, é. até pontual o porquê disso. É. Sabe? É, por exemplo, o presidente do Banco Central gostaria de participar do Requiem, mas ele não poderia estar aqui. Eu disse, não, então ano que vem a gente me convida de novo, mas remoto não. A única pessoa que vai participar remoto é da minha mesa. Porque é uma pessoa da Petrobras, uma gerente de inclusão, que ela não tem mobilidade alguma, então ela não, não conseguiria chegar. Então, é uma outra questão, certo? Sim, Mas claro. a, gente, a gente tenta fazer tudo presencial. Porque quando eu falo, você coloca um jovem em contato com um, um empresário que vendeu a empresa por um bilhão de reais, isso aqui, aquilo pode transformar a vida da pessoa, entendeu? Então, hum. os contatos aqui. É é, contam muito, né? No meio da rua. E a gente quer fazer aquele, aquilo que... Aquele espírito meu meio... uhum. Eu gosto daquele negócio meio caótico, né? Então, assim, organizar um, ca... um caos ali... Dentro... Um show, né? De hardcore. É. Não, mas, organiz... <laughs> Não, mas organizar um negócio com 40 mesas ao mesmo tempo. Aí, às vezes, tem o seguinte. Coincide na mesma hora ter as palestras parecidas. Uhum. Com as pessoas do mesmo espectro intelectual, é, ideológico, é, é, o mesmo... o mesmo, Segmento. É, segmento... É muito difícil. A gente tá precisando de uma inteligência artificial para montar a programação. É, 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 montar tá isso. Vai ser um racatão. É. <laughs> Quais são as metas e objetivos para o futuro do festival and Play? Veja, é é, legal essa pergunta. Eu acho que a gente já topou uma, talvez no tamanho de público que tem um festival. Né, hum. Do tamanho da cidade do eu, não, eu não imagino que o Hack'n Play vai ter 300 mil pessoas ah, no nem, é. Não cabe, não dá. Eu acho que o objetivo nosso é envolver cada vez mais a cidade, né? ganhar as ruas, é fazer com que as pessoas estejam dentro do Recife Antigo. a gente, isso é muito. Isso faz parte da nossa alma. Porque às vezes as pessoas falam: não, por que, que a gente não leva o hack and Play para a periferia e a, a periferia que tem que vir para o centro? Por um motivo simples. A gente está. Num processo de décadas, expulsão das pessoas do centro da cidade. É, é verdade. É ao contrário, para não ter que trazer, quando, porque quando você fala em periferia, boa viagem é periferia, certo? Você não tá no centro, é periferia. Né? Então, fazendo com que as pessoas retornem e ganhem o centro da cidade, de novo. assim A gente não pode imaginar. Quando, você, o, o, quando a cidade perde seu centro, ela perde sua alma. É verdade. Ela é verdade. Perde sua alma. Veja, é, eu, eu sou um morador de centro. Eu morei no bairro de Santo Antônio. Morei na Conde da Boa Vista, morei na Rua dos Medos, na Boa Vista, até é. o ano passado eu morava na, na, na Boa Vista, né? Uhum. Um dos Aflitos agora, mas morava na Boa Vista. Morei a minha vida toda lá. Nossa, morava no centro. Quando eu era estudante, eu morava lá. Todo mundo fala, ah, tu morava onde? Eu morava no Canadá. O cara ah, quem é o Canadá? Esse é o terceiro pior prédio da cidade. O pessoal falava lá. Pessoal, ah, <laughs> terceiro pior? É, é o terceiro pior. Eu não vou dizer que é o pior, mas era o, o síndico do prédio é. me recebeu assim. Não, esse é o terceiro pior. <laughs> Aí disse, mas vem cá, porque que é o terceiro pior? Disse, não pior é aquele é ali que é o Pirapão. Assim. Tem um holiday ali, mas esse aqui é o terceiro pior. Digo, pô, mas esse é um cartão de visita que você vai me receber, mas essa é a verdade. Eu digo, tá bom. Aí ah. morei lá, né? E gostava muito de morar ali. Aí tenho até, até uma história engraçada, quando eu morava no centro, que eu antes já falou, né? Eu toco, tocava. Eu hoje em dia não toco mais nada, eu tô aposentado. Mas no, eu tocava guitarra. Diga a banda, que a banda é clássica O Campo Negro é gacê, pô. Eu ai, tenho muito orgulho de ser um Isso aí. E é da história do Campo negro isso pô. Do uma, uma grande banda. E aí eu tava eu tava ali, eu morava na da Boa Vista, viu, Breck? E, é. e naquela época era uma bagunça, porque tava. Aí eu só me lembro que eu passava a madrugada toda, eu morava no terceiro andar. Obviamente não tinha isso, não tinha nem fogão em casa, só tinha uma geladeira velha e uma TV telefone que eu ganhei num, num prêmio num, de prêmio num campeonato de Atari. De Atari, <laughs> de é, Atari velho. E morava que eu que e, pode, e pode. três amigos, né? <laughs> E a gente morava lá no terceiro andar. E teve um dia que eu estava. Era terceiro andar e de madrugada ficava o cara gritando que era Rio Doce Maranguá, porque era a Kombi, lembra aquelas antigas? Aham, uhum, né? lembro. E ficava parado lá embaixo. E aí eu estava no terceiro andar, aí eu comecei a estudante ainda, né? Aí eu estava afinando o violão. E o violão tem as cordas de nylon e as cordas de aço, né? E eu estava com a corda de aço. E eu não sei por que, cagada, eu peguei a corda de aço que eu estava trocando e oh. joguei pela janela. Rapaz, eu joguei pela janela, isso era às seis horas da tarde. Quando a Boa Vista bombando, na época, hoje não tenta mais usar zero, mas bombou. É. Rapaz, e o um negócio bateu no fio. E fez assim, ó, E Ei, descobriram eu, quem foi? Não, quando eu hoje ando pela janela, o, foi. o negócio caiu, bateu uhum. numa e na outra, certo? Aí tava pegando fogo, assim, o fio, durou 20 segundos, certo? Parou até o Cinema São Luís. O Trólebo parou no Meira Conelho. Caramba! Deu um curto-circuito com a corda do violão. Mas assim, voltando ao centro do Recife, a gente precisa se apropriar do centro, pô. A gente não pode achar que é natural o bairro de Santa Antônio ter 200 moradores, porque é o que tem hoje. Caramba! Com aquele estoque imobiliário na Guararapes. Aham, total, né? E o Recife... Veja, a gente, a gente fraturou muito o centro da cidade. A gente construiu um camelódromo num lugar errado. A gente foi lá e construiu tantos que não era para ter sido feito, que destruiu o bairro de Santo Antônio. Aliás, a própria Guararapes, que a gente considera é. como sendo algo histórico, foi uma destruição do bairro de Santo Antônio. O bairro de Santo Antônio era fantástico. Quando você pega as fotos antigas, do início do século passado, essa é uma coisa incrível. Aquilo tudo que a gente vê na Europa e admira. Sim. Mas a gente, a gente se acostuma a destruir as coisas. Né? O bairro do Recife é o que sobrou da... De uma alma importante daqui da cidade. O Bairro de Cifre tem uma, uma, algumas coisas curiosas. Ele era uma tripa, né? Ele era um istmo de mar. Tanto que o, aquilo que a gente acha que é o rio, ali atrás, né? que o Bairro de Cifre tem a ponte aqui, na né? Maurício Nassau, que é a primeira ponte das Américas, Ela era de madeira, mas é a primeira ponte. Aquilo era o mar, porque era um istmo ali, né? Ah, Você é. tinha o, os e o istmo. E aí ele foi sendo aterrado, na época dele, Nassau foi sendo aterrado. E tem uma coisa, tanto que o cais ali é cais do Apolo, cais da Alfândega, cais de Santa Rita, uhum. que ali era utilizado, de certa forma, como cais. E tem uma outra coisa legal, que é o seguinte, ali onde é o porto, o porto é novo, o porto tem um pouco mais de 100 anos. Uhum. Ali era uma praia. É. Tinha a praia do Brum, uhum. que, segundo alguns relatos, foi uma das primeiras praias, que ali, vivendo no bairro do Recife, antes da reforma do bairro que Rasgou a avenida na Rio Branco, tal, e construiu esses casarões, todos, o bairro era um amontoado, né, De mucambos tal. Então era uma vida insuportável, de tão adensado que era, porque era o um centro mesmo. Né? E aí essa praia, que era a praia do Bruno, né? Você tem, tem até uma outra fotografia muito antiga, era uma praia onde as pessoas iam como forma de convívio social que não era comum. Uhum. No mundo, porque como o bairro era infernal, as pessoas iam um que era o respiro que tinha. Então, eu, o bairro do Recife tem toda essa história, né? Uhum. E contar a história do, do. Não é a história do Porto Digital, que era é recente, mas constro... contar a história do bairro do Recife é contar a história da alma dessa cidade, né? uhum. Então, de tudo aquilo que o Recife se vive aqui. E é muito importante que a cidade resgate essa parte histórica. Tem um, um, uma coisa, a gente, a gente se preocupa muito por isso, um dos papéis, propósito do Poder Digital. É, é fazer o restauro do seu, do seu tecido urbano central a partir do bairro do Recife. Né? A gente não conseguiu atravessar para Santo Antônio ainda. Não, uhum. não conseguiu, a gente não vai conseguir fazer isso sem o poder público. Lá no outro lá a gente conseguiu porque fazer um prédio aqui, outro prédio ali, o bairro floresceu. É. No bairro de Santo Antônio, a gente não consegue fazer isso porque o processo de degradação não é recente, é né? de muito tempo. Então uhum. vai precisar uhum. de uma intervenção muito forte. E a prefeitura está fazendo lá agora uma, uma PPP. Para é, fazer algumas mudanças e levar a habitação, que vai ser muito positivo. Eu teria feito até mais, disse ao prefeito, né? Faria de forma mais intensa, mas ele vai fazer, Já eu acho que vai ser um movimento importante. A gente precisa resgatar esse, esse sentimento do centro. Ali é dos cinemas, por exemplo, São Luís. É, o, é. Assisti, veja, eu assisti São Luís, o Veneza, o Arte Palácio, é, o Moderno, todos aqueles assim, não né, Rocinho? A gente ia muito naquele cinema. Eu tô vendo, o, o, você vê por exemplo aquele o, o filme de, de Kleber Mendonça agora para quem viveu aquilo ali como eu vivi morando que eu eu, eu ia lá né tirando esse momento que eu apaguei a luz do São Luiz é. com a do violão é, olha isso, mas, aí. Mas, mas veja eu vivi aquilo, né? Então, para mim, é, é muito duro ver o, o centro do Recife tá daquele jeito. E a gente tá falando de um processo de anos, de, de, de séculos até, no longo prazo de degradação. Mas se a gente vê na história recente, volta a 15 anos e vê o que era o centro e o que é hoje. Mas véio. é, é muito recente pô, isso, pô. O, é. o cinema fecharam há pouco tempo. Sabe? Mas veja, o fechamento do cinema, ele é só... Um, ele demonstra, na verdade, uma uma falta de, de... Não é apenas de cuidado, de nada, não. Porque o... o, o, o é uma dinâmica econômica própria. O comércio, de certa forma, o que, o que detona o centro hoje, de certa forma, é aquela grande rodoviária que virou. Né? Porque é impossível você morar na Guararapes com 84 linhas de ônibus. Uhum. É um ônibus a cada 14 segundos. A gente tem a conta. Todo mundo gosta de uma linha de ônibus na frente de casa. Ninguém gosta de 84 linhas de ônibus na frente de casa. Ah. É impossível de você morar. Então, assim... Mas a gente precisa resgatar o centro. O bairro do Recife, é, é, de certa forma, ele é o, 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 o local onde a gente se identifica, que era a Praça do Diário, que é a Praça Marco Zero, é uma praça muito nova. Uhum. Foi Roberto Magalhães que fez aquela praça. É, dormindo, Ela né? é muito recente. Em 2000, né? Foi é. feita a porque ali era um que um um, um um giradorzinho, então a praça é muito nova, então mas veja como a gente se apropriou daquele espaço público, né? Como a hum. população chegou, né? Aí eu gostaria muito, por exemplo, de ter um hack play, fazer um hack play ali no Pátio São Pedro, que é fantástico, é. Pátio do Texto, do Livramento, ali na Guararapes, é, seria, mas não dá agora porque eu não consigo, a gente não consegue fazer os dois, né? Hum. E não tem ainda, nem tem nem Peço teremos para fazer um negócio tão espalhado por quê porque o objetivo uhum. o objetivo é aglomerar uhum. eu acho que assim tem isso né tem esse compromisso com com a cidade com a reconexão com esse ponto da cidade a gente tá falando aí de uma coisa geográfica mas cultural de, de, de identificação de pertencimento beleza e tem um compromisso com as pessoas da cidade de tipo, você ah quais são as metas né? quem a meta não vai ser ah passamos de 40 mil inscritos Entendi, esse é, ano é. a gente tem mais de 70 mil pessoas circulando cara é lógico que isso é bom isso é importante que mostra o tamanho mas eu acho que a grande meta da gente é, a grande meta do, do, do festival é não é, é reconectar essa história do Recife mas criar novas histórias das pessoas do Recife Sim. criar novas histórias das pessoas através do entendimento da economia criativa através do entendimento da da, da economia da tecnologia e da inovação que pessoas tenham acesso a esse tipo de conteúdo, que as pessoas possam se identificar com aquilo que está sendo conversado e aí, através dessa conexão, seguir essas trilhas. Seguir essas trilhas. Então, assim, pô, qual é a grande meta do, do, do festival? Talvez agitar isso, agitar essa, é, essa pauta, agitar essa temática e, através dela, mudar ou, é, a história de muitas pessoas. Sabe? Então, assim, a grande meta do festival é essa, cara. É você ir pra lá, e falar, putz, bicho, isso é bom pra cacete eu quero. E isso é pra mim, sabe? Isso, e, e é... isso pode transformar minha vida. Ou eu me identifiquei com isso. Não é, não é só uma transformação, mas. Tá, massa que seja uma transformação. Mas acima de tudo, tem que ser uma identificação. Sabe? Perfeito. Tem mais pergunta aí pra... Tem mais um aqui. Tu, tá com... tu ia falar alguma coisa que tu tá com o microfone? Não, eu ia ah. falar o seguinte. Esse... Tudo que eles estavam falando aí, né? Me identifiquei porque, tipo assim, eu sou um assíduo frequentador ali do, do Recife Antigo, mas ah. na parte lá muito do Beco dos Games, né? Que até hoje eu vou lá comprar jogo usado antigo. E <laughs> eu acompanhei essa transição de ir é. lá quando eu era criança, na época. Tipo assim, eu ia lá na década de 90, pô, 98. Eu tinha 13, 14 anos nessa época. E eu via lá o Fuzue que era, e comprava meu cartucho na época, né? era cartucho Super Nintendo. E ia co... comprar CD lá né? É, também é, nessa ia época. comprar muito tinha CD. Isso, mas, é, enfim. E hoje eu vou, eu fui acompanhando todos esses mais de 20 anos ali, e tá vazio assim, é triste, velho. Os comerciantes reclamando, até o pessoal dos games lá. E, e a gente, a Recife Artunário até postou um, fez um post Foi. sobre isso, e a gente isso ali discutindo. Fica ali perto do Banco Safra, antigo Banco Safra, que não tem mais. Na, na Dança dos é, é, tem um, um bequinho é. ali que até hoje o pessoal na feirinha vende os jogos. A gente não pode aceitar, veja, a situação é. do centro da cidade. No a gente ficou de... discutindo não exatamente pode. isso, tentando entender que fenômenos levaram a isso, né? Você falou algumas coisas aqui, e a gente também ficou nessa coisa. Acho que essa coisa de comprar pela internet mais fácil, aumento de passagem de ônibus faz com que as pessoas evitem também. Linhas sair também, de casa, que antigamente mal. tinha linha direta, é. agora tem integração. É, tem outra é... coisa também os próprios bairros se desenvolveram de uma forma que às vezes as pessoas não precisam sair Isso mais é para comprar precisa sair da casa é, é tanto. um processo econômico natural é. se você for ver mas são várias é, coisas né é mas os centros se você pegar os centros das cidades do mundo todo hoje que se recuperaram eles são áreas eles são bairros centrais ele não é mais aquele centro comercial porque o comércio quando é. ele é muito intenso ele tem problemas de urbanismo razoáveis porque ele o que acontece você pega isso não é o Recife, não é, é em todo lugar. Você chega ao Braz, é a mesma coisa. Ele supervaloriza o térreo uhum. e ele traz um processo de dinâmica para a rua que compromete a área de cima. O único lugar que você tem uma área comercial, uma área mista, forte, com moradia muito valorizada, é a zona sul do Rio de Janeiro. O resto não aguentou, certo? Por quê? Porque você traz muita gente, muito ônibus, muita. Então, assim, de certa forma, ele, ele vai acima da capacidade que ele aguenta. Um e aí ele subvaloriza a área de cima, porque tem muito ônibus, tem muito barulho, tem. Então, assim. E tem um outro problema de controle urbano, né? Porque é... você não pode deixar acontecer o que acontece na... no descontrole urbano absoluto que a gente tem hoje. Uhum. Então, assim, não... não tem como você. Sobreviver, né? Tem um... outra questão também que eu lembrei aqui agora que é o preço dos aluguéis dos imóveis em geral, eu acho que tanto para moradia quanto para negócios também. Aqui em Recife o pessoal vive uma uma utopia mental que eu não sei o que é. Que eles botam os preços lá o dobro do que deveriam ser para tudo lá, não né? na cidade, não, não, não. é no meu bairro mesmo. O aluguel na CDU era para ser 800 conto. Aí a turma bota 1.500. Um exemplo 2. prático é. aqui. Então, se reflete também nisso lá, porque eu lembro que eu ia numa loja de games e o cara vivia tendo estresse com o dono do, da loja, né? A respeito do, muito do preço do, do aluguel de um lugar que estava caindo aos pedaços. É. né? Então, tem disso também, né? Bem, a gente vive nesses centros um processo de gentrificação às avessas. Né? A gentrificação é o um processo de, de supervalorização de um espaço, expulsando os moradores De certa forma, lá foi. Ao contrário. Por exemplo, o bairro do Recife é o metro quadrado mais caro da cidade hoje, certo? Certo. Pra aluguel comercial. Não sabia é, também, né? Por exemplo, o prédio que a gente tá aqui é um prédio antigo, com dificuldade. É 80 reais o metro quadrado. Isso é mais caro do que na Torre do Vim Mar, por exemplo, certo? Então, é, por quê? Porque tem um incentivo, tem um ecossistema, tem esses 42 restaurantes, dá andar na rua, são coisas assim, uhum. subjetivas que entram no cálculo do que, do que vale. Só que se você atravessar a ponte é 4 reais. Saquei. O, o Bairro Cifra é 20 vezes mais caro do que o bairro de Santo Antônio. Só atravessar a ponte, bom. É só atravessar a ponte. Mas, é, voltando ali, a gente precisa entender que o centro está a alma da cidade. E a gente foi perdendo isso, de forma que as gerações mais novas sequer botaram o pé num, numa praça do diário, a não ser no um gado da madrugada. É, e quando muito, era para ir para um camarote, certo? Então, assim, é, exatamente. É. Uma coisa também é, que faz parte desse, dessa... Dos bairros crescerem também é, por exemplo... Um centro, talvez até de educação, assim, as maiores escolas, escolas de pontos, ficavam um sempre. tem uma né? frase que Kleber falou no filme dele, que marcou muito: ele disse, o dinheiro foi para outro lugar que não tá mais aqui. Uhum. E quando o dinheiro vai embora, é porque. É, é, que é, outra, é outra coisa, né? às vezes a gente entende. Porque na cabeça de todo mundo diz assim: tem gente morando na rua e está lá Guarapuazinha, porque não bota o povo pra morar lá? Veja. Bairros históricos e prédios históricos, ele precisa. Ele não é projeto de moradia popular. Pegue a Rua Velha, a Rua da Matriz, ali onde tem, certo? Que tá muito. Por quê? Porque é difícil você manter. Não é barato, é muito caro. Então, por exemplo. O, o, um dos metros quadrados mais caros da região metropolitana é o, o, a cidade alta de Olinda. A casa é caríssima lá, certo? Mas então é, as pessoas vão lá, investem. Não é fácil manter patrimônio histórico. E não dá para ficar imaginando que você vai ficar pegando dinheiro de governo o tempo todo e vai... Res... Veja, o bairro do Recife, a gente recuperou 10%, 20% dele, mas tem muita coisa para recuperar. E tem muita coisa que não tem viabilidade econômica, mesmo o metro quadrado é tão caro. Por quê? Porque o restauro do prédio tem um nível de exigência tão alto no Brasil que você não consegue, você não tem o um fluxo turístico de Lisboa, por exemplo, que recuperou toda a sua área histórica, porque é uma luta para o aluguel. Subiu muito, tem turista batendo no outro. A gente hum. não tem isso aqui. Então, a dinâmica da cidade é que tem que determinar o que a gente vai conseguir fazer nos lugares. Mas uma coisa é certa. A gente precisa se apropriar do centro da cidade, porque o centro da cidade ele é de todo mundo. Essa ideia da, de, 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 de que a gente esquece leva para os bairros, isso não pode ser uma máxima. A gente precisa transformar o, o centro da cidade num outro bairro. Um bairro central, com serviço, com escola. Não tem um. Veja, quase não tem mais escola privada no centro da cidade. Exatamente. Entendeu? Tudo isso. Ah, e as escolas que existem são as es escolas que estão em processo um pouco de decadência, de diminuir o número de alunos. Tá difícil fazer, é. nós a gente tem é, opções, né? Mas agora vai precisar do poder público. Não, vejo a iniciativa privada não vai resolver esse problema sozinha. Eu queria que no final, agora, respondendo essa pergunta, já ficasse mais uma vez o convite que uh -huh. vocês dois falassem, respondendo essa pergunta e deixando o convite para a galera para o and Play, que um cara perguntou aqui oportunidade de mercado e tecnologia só para jovem ou para os coroas também eu vou entender e participar então muita, assim eu acho que a galera trilha, fica com essa tem ideia também por causa... de, de, de conteúdo é, falando sobre isso é, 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 tem sim gente tem tem, tem muita oportunidade essa é, e, e vão ter painéis que vão trabalhar muito em cima disso também Olha, eu acho que ele fala eu, até em eu, oportunidade de emprego é, também é. Eu, vou, eu gosto de falar o caso sim, do sim. meu irmão meu irmão tá com 42 anos agora. Ele. Ele. Um cara brilhante. Foi fazer história na Federal e meu irmão teve uma, uma vida muito difícil, né? É, foi morar com meu pai um tempo, fora, e voltaram. Meu irmão foi fazer supletivo, veja só, porque ele tinha perdido a escola, tinha abandonado a escola, então foi fazer supletivo e passou bem na federal passou passou um dos primeiros lugares do vestibular da federal história e passou na católica também foi fazer na federal ele é um cara brilhante escreve bem para caramba ele tinha ele escrevia comigo o blog acerto de contas quando a gente escrevia né e ele ele foi fazer história só que ele, ele não gostava de dar aula e não queria ser pesquisador então sinônimo disso é um só desemprego né é, é, você vai fazer uma história não quer dar aula e não quer pesquisar você vai fazer o quê né então é. pô, tua área é acadêmica né Aí ele começou a trabalhar com comunicação, <laughs> comunicação social. É, Rocini trabalhou com ele algumas vezes, né? É um cara brilhante, né? E, e escreve bem pra caramba, assim. E ele começou a perder os clientes que ele tinha porque os jornalistas começaram a sair do, do, das redações e começaram a trabalhar com comunicação e tal. E aí, ele, aí quando o Porto Digital lançou o primeiro curso com a Unit, isso foi em 2019, não tinha o embarque digital ainda. Ele disse: pô, eu vou fazer, eu ainda paguei o curso dele. E aí veio logo a pandemia. E ele se esforçou muito durante dois anos e pouco. E, e ele fez o que a gente chama de uma conversão de carreira. Bem feito. Sim. Hoje ele trabalha na DigiWin, que é uma empresa de transformação digital do ponto digital. É tech leader. E ele entrou como júnior, mas rapidamente ele ascendeu. Porque ele é um cara mais maduro, sabe falar bem, se apresentar. Então, às vezes, ele tem muita maturidade. Então, rapidamente ele ascendeu. Né? Então, está treinando uma carreira muito boa lá. É, e ele fez a conversão dele aos 40 anos de idade. Então, durante uma pandemia. Certo? então uhum. assim não é tarde para fazer certo? você pode pensar que é, talvez você não vai trabalhar com academia com, mas você pode fazer essa conversão de carreira uhum. certo? é possível você fazer agora a, a área de tecnologia ela tem uma coisa diferente das outras áreas a minha área de gestão que mais tem a é gente enrolando tem um monte Pô, esses que. O meu Instagram é um horror, né? Parece que todo coach resolve aparecer no meu Instagram. Não sei que dá nada isso, isso. É o algoritmo, cara. Eu mereço, assim. Aquela ideia é apareceu um. Tá faltando tu, pô, coach PR. Meu doido, aí o coach é aquele cara que ensina, fica rico e vai embora de costa, né? Aí o. Aí. É, é, mas na área de gestão tem muito, na área de tecnologia não. Na área de tecnologia é igual entrar na academia, você só levanta o peso se você for forte. Uhum. Não dá para enrolar. Na área tecnologia, quando você senta, você só trabalha se você souber programar bem. É. Certo? Então, assim não tem como enrolar. E a tecnologia, ao contrário das áreas de da economia tradicional, por exemplo, foi lá em SWAP para colocar a galera no estaleiro, em três meses estavam todos soldador, soldadores formados. Na área de tecnologia, você precisa de um conjunto formal de conhecimentos que só uma universidade vai lidar. Cria um conhecimento longo, não é fácil saber programar, mas é possível saber programar, certo? Às vezes, eu, às vezes não é a carreira que. Eu, porque também tem outra coisa. As pessoas têm que fazer o que gostam, certo? Uhum. Isso é, é muito importante. Não dá para ir lá. Não, tô querendo fazer. Não, não, você gosta de fazer, vai lá. Na área de tecnologia, se esforce, você vai conseguir ter emprego, vai conseguir se colocar. O programa que a gente tem o Embarque Digital, que é um programa incrível só a gente ter uma ideia ali, só para finalizar ali a pergunta é, o Recife é a cidade brasileira que tem a maior quantidade de alunos de tecnologia do Brasil mas a gente, per capita, a gente só formou 505 pessoas em 2021 nos dados do Censo do Ensino Superior isso em todas as faculdades somadas é, o Nordeste todo tem menos alunos de ciência da computação que direito na Universidade Católica Caramba. sozinha a gente forma, o Brasil todo só formou 29 mil pessoas por ano um 2021 que é o último dado. E aí o que acontece? Recife só formou 505, mesmo sendo a cidade que mais forma proporcionalmente. O embarque digital está colocando 600 novos alunos por ano, alunos que vieram de escola pública. Metade, no mínimo, é negros e pardos, só que é 69%, certo? Uhum. É bem mais alto. Tem 33% de mulheres, ao contrário de 16% na, no tradicional. E tem uma evasão de menos da metade do que tem a universidade, das universidades federais, na área de tecnologia, certo? 42% estavam empregados na área de tecnologia no terceiro período. Então, assim, ele é um programa de alto impacto, muito redondo, certo? Veja o que eu estou dizendo. Veja, se dos 600 alunos que o Embarque Digital coloca por ano para tá dentro, 500 se formarem, que é uma meta muito ousada, vamos supor uma coisa dessa. Se você somar com as cotas das federais, você está dobrando o número de formados com alunos que vieram da escola pública. Se você somar com as cotas das federais, significa que daqui a 10 anos, se você passar pelo bairro do Recife ali, na bodega do velho que vai estar lá ainda com certeza, uhum. certo? você passa por lá... Você vai ver a periferia do Recife ocupando as vagas de trabalho, ao contrário de pessoas como eu, que são uhum. homens brancos de classe média, que uhum. tiveram alguma oportunidade, apesar de eu ter estudado em escola pública, eu estudei lá no Santos Dumont, né? Mas eu tive oportunidades que vai as pessoas isso. de periferia não tiveram, certo? Sim. Do tipo, eu tinha uma família arranjada que podia é, colocar tudo o que eu precisava. É, depois fiz um terceiro ano num colégio pago, eu estudei o um segundo no Colégio Público, e, e por aí vai. Então a gente. A gente tem condição de mudar a cidade através da educação, da ciência e da tecnologia, e é isso que o Hack and Play representa: a estrutura, a plataforma de mudança e transformação social a partir desse grande movimento popular cultural digital, que é o Porto Digital, através de todas as suas expressões que ele possa. Mas em cima disso, você estava falando da quantidade de, dessa o embarque, né, de formação de pessoas e fala um pouco sobre isso tipo essa formação e o gap por exemplo a gente fala muito pô a gente tá falando tipo pô emprego isso geração de emprego como é que é atende tu tem como dar um, uma visão rápida um panorama tipo pô o ó, ó, é, o mercado de certa tecnologia ter capacidade de absorver tantas mil pessoas. E é, de se vaga, fala de 80 mil só... vagas por ano e a gente forma 30 mil, 50 Entendeu, mil. Quantos, cara. Os, os tem, cara. É Entendeu, cara. Entendeu a parada? Tem muita entendi, gente, é. sabe? Então, é. assim, Entendeu é. a importância de um porto digital? Entendeu a importância de um, de um, de um festival sobre retenplay? Olha esse gap. Hum, total, total, total. Precisando de, é. sabe? Então, por exemplo, o embarque digital esse ano, agora a gente tirou o limite de formação de idade. Então, assim, se você tem 50 anos e quer fazer o embarque digital, você pode fazer, contanto, você tira uma nota decente no Enem, você vai lá é, e consegue fazer e, e pode vir. O que a gente quer, venha é pro Hacking Play, você vai ver o que tem de oportunidade lá dentro, vê uma área que tu gosta e a gente vai lhe ajudar. Esse é o. É, assim, tem os instrumentos para ajudar hoje, certo? Essa grande política pública de transformação social, a partir principalmente, do que a gente pode, que é a educação. E aí eu queria já agradecer a todo mundo que tá fazendo, ao pessoal da Ampla, do Sebrae, que é fantástico do nosso parceiro, da prefeitura, do governo de todos os patrocinadores e principalmente ali a galera que está produzindo, são 800 pessoas trabalhando no Requiplay é a partir liderados por Gabriela ali, com o Bruno, com o Dani e todo mundo essa que está participando Johnny com turma, lá, a galera toda é, do, do, do Digital, da Ampli, do Sebrae que está fazendo esse negócio acontecer, não é fácil não porque imagina. assim, é, só montar a programação eu, já é, trabalho. Um negócio, é um negócio de doido porque imagina que fazer <laughs> tudo assim, e, e fazer tudo se organizar e você conseguir chegar a tempo mas a gente está aí para fazer com que esse caos, digamos assim, se transforme em uma coisa muito legal a partir de uma não organização, para fazer as pessoas participarem desse grande movimento aí que eu falei. É assim. E é isso, você que fica ligado que semana que vem, quarta-feira, dia 18, de 18 a 21, rack é and play aqui em Recife com programações a partir de manhã já, tudo que a gente falou. É se evento você... gratuito é só é se cadastrar. muito gratuito, tá. faça sua e inscrição. O, o aplicativo na loja da Apple já está disponível, tá? Ah, já está? É, já na Apple, já está disponível. Não, não, estamos Em esperando breve no iOS. A, a o, na Samsung, né, nas outras. Ah, é. Android. É, então não, não perca, não. Baixa aí o aplicativo, fica de olho. Se você já tiver assistindo, por acaso, já na semana, essa semana, dia 18, ó, presta atenção, 18 a 21, em Recife, são vários dias aí, quatro dias para você aproveitar. Tem. Oportunidade e experiência para todas as idades. Não fica com essa, não, de ah, galera, nova. É só, não, velho. É uma oportunidade para todo mundo, para família, para criança também tem uhum. dia. Então não perca tempo, não. Hack and Play de 18 a 21, estaremos lá, esse Fordinário.pé, tá, gente? É Hack vai lá agora. Quem tiver aqui ouvindo a gente, vendo a gente, entra, faz a tua inscrição, só reforçando, ela é gratuita, ela te dá acesso a, a todas as atividades. Respeitando, pelo amor de Deus, o tamanho dos lugares que cada <laughs> é. atividade vai acontecer, mas enfim, é... vamos nos mobilizar, vamos aproveitar esse momento. Hum, quem já teve a oportunidade de estar lá é, sabe um pouco do que a gente está tentando transmitir aqui. Então, só, só reforçando, é quemplay.br. vai lá, faz tua inscrição. Tu... O arroba Sim. deve estar tá na tela aí também, né? Tá, as informações, o pessoal tá vendo. Aproveita aí o arroba do Record. Várias vezes Player. aqui, né? Nesse momento eu coloquei também, então. Maravilha. É, é isso, ó. Sim. Queria agradecer demais a vinda até aqui. Pô, e esse a gente papo. Que agradece esse Papo esse legal, momento, uma, forma, uma forma da gente se comunicar e aprender até mais. Foi uma aula aqui hoje. Eu curti é. pra caralho. Então, obrigado demais por ter vindo até aqui. É isso a aí. A gente agradece. Tá... A gente vai estar tá por lá também, né? Vai participar lá do podcast do dia. Eu quero dar uma olhada em tudo que vai ter. Lembrando a você, né? Vai ter entretenimento, vai ter show, vai ter muita, vai ter palestra, vai ter tudo que você puder imaginar. Alguns um da meia noite. E assim, novamente, numa numa programação que é assim, curtindo a cidade, podendo dar um rolê, andar pelos cantos de todo lugar. Vou ali na cafeteria, depois eu volto. Então, assim, velho, vamos aproveitar. A é. Oportunidade única na nossa cidade aí. 18 a 21 de outubro. E ó, ele não vai ser realidade aumentada, não. É ele mesmo, tá? <risos> é. É. <risos> você que acompanha até aqui, não deixe de se inscrever no canal, ficar de olho. Se você tá vendo aqui ao vivo, terminou, já deixa teu comentário, que logo o vídeo é upado automaticamente no YouTube e vai ficar aí desenvolvendo para todo mundo que tiver assistindo depois. Se você já tiver assistindo depois, esse é o vídeo, deixa o like, comenta. Se ainda tiver tempo, 18 a 21, não perca tempo, Rack Play. Faça a suscrição, é importante fazer antes para ficar ligado sempre. Valeu todo mundo, não deixe de acompanhar nossos podcasts em todas as plataformas de áudio. Todas, eu não vou nem dizer o nome que eu sempre esqueço. É, mas pode dizer Google Podcast, onde você quiser, pesquisa lá, fala ordinário encontra a gente. Tamo junto. Valeu, obrigado, equipe, obrigado a todo mundo que tá aqui. Até a próxima. Semana que vem a gente tá de volta.